PGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização, Cultura, Rede de Comunicação. Salve, galera, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Tá começando mais um Meio de Campo, a nossa resenha, o nosso pré-jogo. Nesse momento você está acompanhando imagens do estádio Parque do Bacurau, lá em Cametá, onde a bola vai rolar já já para Cametá e Paysandu, jogo válido pela sexta rodada do Campeonato Paraense. E eu quero saber a tua expectativa, o teu placar pro jogo, manda pra mim. Participa com a gente do Meio de Campo pelo WhatsApp que tá aparecendo aí na sua tela. Aqui do meu lado no estúdio, Matheus Miranda, nosso craque de transmissão. Muito boa tarde, Matheus. Boa tarde, Jordana. Boa tarde a todos. Boa tarde, Pelé. Mais uma rodada de Parazão Pará. Isso. E Pelé do Manifesto, que honra. Seja muito bem-vindo ao Meio de Campo. Boa tarde. Boa tarde, Jordana. Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos de casa. É, a gente tá aqui, vai bater um bolão aqui no estúdio, mas daqui a pouquinho, porque você sabe, Meio de Campo a gente já vai direto pro Parque do Bacurau. Saulo Zaire tá lá, meu amigo. Hoje de manhã eu tava no Souza, você tá aí no Parque do Bacurau, já tomou aquela laranjinha, aquele picolé. Me conta as primeiras informações do jogo. Boa tarde, Zairinho. Tudo bom, Jordana? Grande abraço para toda a galera do Meio de Campo. Não tomei nada disso, apenas água. Água, água e muita água pela temperatura altíssima aqui na cidade calorosa e caloreta de Cametá. Ainda respirando o Carnaval 2024, muita animação, temperatura alta, porém a Dona Chuva já começa a pedir licença para dar ao ar da graça neste domingo aqui nesta partida. Mais uma, 13ª transmissão, aliás, da nossa TV Cultura. Cultura no Parazão 2024, o nosso Parazão Bampará deste ano, Cametá mandante, Papão visitante, Papão praticamente classificado, que é apenas carimbar hoje, quer não perder, quer levar pontos para o Belém contra um Cametá que está na zona de classificação e sabe que uma vitória encaminha e muito o acesso para a próxima fase do nosso campeonato estadual. Equipes indefinidas, mas a gente pôde apurar aqui e acolá que o Paysandu deve ter pelo menos aí 2, 3 mudanças em relação ao time que venceu o Bragantino há 10 dias. E o Cametá terá pelo menos uma estreia. O Bruno Domingues, volante gaúcho, 27 anos de idade. A chamada contratação pontual do Júnior Amorim, técnico do Cametá, ex-jogador do Paysandu, para ser uma espécie de ponto de equilíbrio no meio de campo da equipe cametaense, claro, que vai contar com o apoio do seu fanático e caloroso torcedor, sempre em ritmo de carnaval. A temperatura, como eu disse, é alta, a chuva parece que vai chegar e nós estamos a postos com muita água e muito protetor solar para contar tudo, absolutamente tudo, fatos e dados de mais um jogo do nosso Parazão Bampará 2024. Grande abraço para você, Jordana Krumpanzer, Matheus Miranda, Pelé do Manifesto. Estamos juntos, misturados e, por enquanto, tranquilos aqui no gramado do Parque do Bacurau, que é razoável. Muito obrigada, Saulo. Torcida do Paysandu presente. Daqui a pouquinho a gente volta com o Saulo, porque já são 3 horas da tarde e daqui a pouco já deve ter escalação, né, Matheus? Mas eu queria saber a tua expectativa para esse jogo, porque além do Campeonato Paraense, a gente são 2 equipes que também têm calendário no Campeonato Brasileiro, né? Um na Série B e o outro na Série D. Então são 2 equipes que usam o Campeonato Paraense para se preparar muito bem para esses campeonatos, né? Com certeza, o Paysandu buscando conquistar o título do Campeonato Paraense, que não consegue desde 2021, é o maior campeão estadual, que tem crescido gradualmente dentro da competição. A gente consegue enxergar uma evolução no Paysandu da primeira rodada para o Paysandu que venceu o Bragantino na rodada passada, apesar das circunstâncias do jogo terem sido muito controversas para o Paysandu, que passou boa parte da partida com 1 jogador a menos. Diferentemente do Cametá, que ainda tenta encontrar uma melhor versão dentro do Parazão Bampará 2024. Começou o campeonato com 2 empates, trocou de técnico, o Wildemar Oliveira, que começou o Campeonato Paraense como técnico do Cametá, depois foi substituído pelo Júnior Amorim, que vai para o 4º jogo, por enquanto com 1 vitória, 1 empate e 1 derrota, mas que ainda tenta procurar uma melhor versão, visando não só a segunda fase do Parazão Bampará, mas também uma boa campanha, uma campanha digna na Série D.
Isso, e Pelé, a questão do Pelé está todo matriculado de Paysandu, né? Bom, muita torcida ficou em dúvida com o elenco que foi montado, mas como o Matheus falou, agora a gente está indo para a sexta rodada e parece que vai encaixando. É isso, né? Muito embrionário e o Paysandu começa a se entrosar agora. O que, que você está achando dessa evolução do Paysandu no campeonato? Olha, eu estou gostando da evolução do time do Paysandu, principalmente do jogador Biel ali no meio campo. Nas primeiras partidas o Paysandu teve um problema em relação ao meio campo, o Biel acabou se encaixando, né? Eu acho que com a volta do Robinho também o Paysandu vai melhorar, porque o Paysandu joga na verdade com dois pontas, né? O Brian Borges está jogando de ponta, o Jean Dias também joga de ponta e o Nicolas de referência, apesar de sair bastante da área. Então o Paysandu, mesmo tendo um meio campo forte com o Val Soares, para mim é o melhor meio campo que o Paysandu tem, um jogador que joga de volante, mas tem uma boa saída, bom passe. O Paysandu é um time muito vertical, ele acaba ligando rápido os contra-ataques porque tem dois pontas muito, muito velozes. Eu estou gostando da evolução do Paysandu na última partida, jogando basicamente o jogo, quase o jogo todo com um a menos, e mesmo assim pondo um ritmo forte. Jogar na Curuzu é sempre difícil com um a menos, a pressão da torcida, o time empatando o jogo, mas eu acho que o time acabou se comportando bem e eu estou gostando muito do que eu estou vendo, né? Principalmente do Repá para cá. O time do Paysandu mostrando muita vontade dentro de campo. Sem dúvida. A gente já tem uma interação e eu vou jogar essa para o Matheus, viu? Pode jogar. Boa tarde, galera do EC também, né? Exatamente. O Claudimar de Santo Antônio do Tauá gostaria de saber por que Liz Garcia não está jogando, Matheus. Será que ele não tem espaço nesse time? O Elis Garcia deixou uma boa impressão no amistoso contra a Tuna na pré-temporada. Jogou duas partidas no Parazão Pará contra o Santa Rosa e também contra o Bragantino. Eu acredito que foram duas apresentações razoáveis, duas apresentações que deixaram o torcedor com aquela curiosidade de ver mais do Elis Garcia. Mas eu acredito que hoje ele acaba se tornando uma opção menos utilizada do que os concorrentes, justamente pelo fato dos jogadores que hoje atuam pelo lado do campo, por enquanto, terem correspondido bem. Temos o caso do Brian Borges, que foi contratado como lateral direito, mas desde então não jogou nessa posição. Jogou como lateral esquerdo, jogou como ponta direita, jogou como ponta esquerda. E para mim é um dos melhores jogadores do Paysandu até então na temporada. O Jean Dias também é uma grata surpresa por enquanto. Um jogador que, quando foi contratado, a princípio se imaginava que ele seria um reserva, um jogador para concorrer por uma vaga no lado de ataque. Mas é o líder de assistências do Campeonato Paraense. Tem o Vinícius Leite, que já havia sido o destaque do Paysandu na temporada passada, então eu acredito que seja muito por um fator de concorrência que o EG hoje não está tendo tanto espaço assim no time titular. Exatamente. E o time titular do Paysandu que vai rodar bastante esse meio de campo, né, Matheus? Porque é um meio de campo que, a gente sabe, o Hélio dos Anjos é um técnico que ele mexe muito desde os volantes e aí ele vai para o meio ofensivo, ele também mexe bastante, está dando rodagem para os garotos agora, meninos, tanto Biel, Juninho mesmo entrou e foi destaque na partida, mas a tendência é essa, que tenha mais rodagem nesse meio de campo. E por enquanto é o setor que o Hélio dos Anjos tem promovido mais alterações. O Paysandu começou o campeonato com o Val, Bispo e Juninho. Depois, o Paysandu começou a jogar com Val, Bispo e Biel. Na rodada passada, o Vilela já ganhou espaço. O Vilela também já havia sido titular na partida contra o Águia com o Val e com o Biel. E a gente percebe que durante os jogos também o Hélio mexe muito no decorrer das partidas nesse setor de meio de campo. Eu acredito que em circunstâncias normais o meio de campo deve ser formado por Robinho, Val e o Bispo, ou até mesmo o Vilela. Mas eu acredito que até o Robinho conseguir uma melhor condição, principalmente física, vai ser um setor que o Hélio dos Anjos vai promover muitas alterações. Exatamente. Chegou mais interação pra gente. Boa tarde, galera da TV Cultura. Hoje o Paysandu vence por 2-0 o Afonso Fonseca do bairro de Fátima, Pelé. Tá confiante. Até o placar também, 2-0? Tô acreditando no placar de 2-0, apesar que eu acho que o jogo vai ser um pouco difícil, né? O Cametá tá procurando aí a classificação. Está em sétimo colocado na tabela da competição. O Paysandu vai promover algumas alterações ali no jogo. Provavelmente eu acho que o Netinho tenha mais minutos hoje. É um jogador que eu gosto pra caramba. Chuta de fora, tem bom passe, bola parada. E o Cametá vem pra cima, jogando em casa, jogando contra um time grande da capital. Vai querer mostrar serviço. Eu acho que o jogo vai ser bom, vai abrir espaços. E o Paysandu, como eu falei, é rápido na transição, é rápido nos contra-ataques. E eu acho que o jogo vai ser 2-0, 3-1 por aí.
Com certeza. A premissa é de um jogo aberto, né? O jogo mais ofensivo das duas equipes. O Cametá precisa buscar um resultado para ficar ok ali na tabela, tá na sétima posição, como o Pelé falou. E o Paysandu é líder, né? Hoje pode se classificar e já ir direto para as quartas de finais, né, Matheus? Paysandu, que é um dos únicos invictos no Parazaban Pará, por enquanto apenas duas equipes não perderam dentro do campeonato. O Paysandu e a Tuna, que daqui a pouco a gente vai destacar no programa Meio de Campo. O Paysandu, como a gente falou anteriormente, busca manter a vencibilidade e esse processo de crescimento dentro do campeonato, e mais, vai enfrentar um adversário que, desde quando voltou para a primeira divisão do Campeonato Paraense, tem tido um bom retrospecto jogando no Parque do Bacurau. Cametá perdeu apenas um dos últimos 15 jogos disputados no Parque do Bacurau, que foi justamente para a Tuna no Parazão do ano passado, mas num jogo que o Cametá já entrou classificado, jogou com uma equipe mista, um time com mais reservas do que com titulares, diante da Tuna que brigava para não cair. Exato, né? E a gente está falando desse Cametá que mudou bastante depois que o Júnior Amorim assumiu. Claro que foi muito no início, na segunda rodada, mas são dois técnicos que têm um estilo de jogo diferente. E o Júnior Amorim buscando aí se firmar no Cametá, né? Tem feito uma campanha que é uma vitória, um empate e uma derrota até agora. O Cametá, como eu falei anteriormente, busca uma melhor versão. Eu acredito que houve uma melhora de desempenho com a chegada do Júnior Amorim, uma melhora de desempenho que, consequentemente, ocasionou uma melhora nos resultados, mas é um time que, para mim, tem potencial para fazer uma campanha melhor e mais consistente dentro do Parazão. Com certeza, até porque tem Série D pela frente. Vamos ver os resultados da rodada? Bom, o Águia ganhou de 1 a 0 do Caeté, Águia de Marabá, com a volta do Mr. Matal Sodré. Gol marcado pelo Edielton, para quem ficou na dúvida, sim, é ele mesmo, o titular com a equipe do Águia. O Águia que, desde quando o Matal Sodré retornou para a equipe, soma duas vitórias e um empate dentro do Campeonato Parense. Assim como o Cametá, foi um time que, com a troca de treinador, conseguiu melhorar o desempenho e, consequentemente, melhorar também os resultados. E Pelé hoje teve 1 a 0 da Tuna lá no Souza, em cima do Canaã. Eu estava lá no Souza. Gol de Gabriel Furtado. E detalhe, ele fez o urso de John Kennedy no momento que ele fez o gol. Tá? O Gabriel é um jogador que eu gosto muito, né? Infelizmente, ele não teve tantas oportunidades no Paysandu. Teve participação em um amistoso só. Paysandu já classificado para a Série B, né? E é um jogador que eu vejo muito potencial, um atacante forte, um atacante habilidoso, veloz, e está demonstrando isso dentro do campeonato. Eu acredito muito no futuro desse jogador. Se for trabalhado direitinho, tiver grandes chances, eu acho que ele tem tudo para vingar no futebol nacional. Olha, eu concordo. Eu fiz o jogo de Remo e Tuna e também estava no jogo de hoje. Gabriel Furtado, um jogador que é muito bom no drible, dá assistência, faz tabela com jogadores, um jogador que puxa a responsabilidade para si, apesar de novo, né? Então, teve pouca oportunidade, se eu não me engano, entrou em um jogo só pelo Paysandu, mas é um jogador para ficar de olho aí no Campeonato Paraense. Bom, teve Tapajós e Castanhal, não, vai ter Tapajós e Castanhal, Bragantino e Santa Rosa, Cametá e Paysandu às 4 horas da tarde. O Remo e São Francisco foi um jogo adiado, jogo que também vai mexer na tabela, né? Com certeza, Jordana. O campeonato parece que há pouco tempo ficou com todos os times disputando a mesma quantidade de jogos, com a partida entre Remo e Tapajós, mas vai de novo ficar com essa pendência, mas em breve, todos os times vão pagar seus jogos e estarem novamente com a mesma quantidade de partidas. Sobre o Gabriel, acho que é importante a gente destacar, no futebol do exterior, a gente fala muito sobre o jogador que é o super sub, que é um jogador que costuma entrar no decorrer dos jogos e decidir as partidas. Gabriel tem sido jogador no Campeonato Paraense, porque, assim como hoje, na partida contra o Remo, ele entrou no decorrer do jogo e garantiu a vitória da Tuna. E assim como o John Kennedy, que entra no segundo tempo, ele também fez o urso. Bom, a gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho o Meio de Campo está de volta. Não sai daí, hein? Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Pra construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou.
IGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Roda a serpentina, chove, vai ter. Joga tua alegria no pisão. Bora cancelar o HIV. Vem pro bloco da prevenção. Porque este ano tá até sentido. Só vai dar polio prevenido. Com camisinha, tô protegido. Sim é sim, não é não. Porque este ano não vem pra ter sentido. Só vai dar folia prevenido. Governo do Pará, por todo o Pará. Pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Liquida Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Liquida Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Agora não há mais limites para acessar o conteúdo da Rede Cultura, seja da rádio, da TV ou do portal. Com o aplicativo você pode se conectar de onde estiver. Pode ser do meio da cidade ou simplesmente ouvindo aquele brega marcante dando rolê de bike. E por que não estudar pelo app? Afinal, estamos todos juntos pela educação. E é só baixar o aplicativo no seu celular e ficar conectado com a gente. Assim você não perde nenhum golaço do Parazão e pode rever onde e quando quiser. Sinfonia 93, segunda, 8 da noite. Rádio Cultura FM 93,7. Já estamos de volta, falei que era rapidinho. E olha, a gente vai curtir agora uma reportagem que o Clevin Pena fez com o técnico Júnior Amorim sobre esse início dele no Cametá e o que ele espera aí para a temporada. Vamos curtir. Conhecedor do futebol paraense, já foi campeão 100% com o Remo, já atuou também pelo Paysandu. Hoje a nossa entrevista é com o técnico Júnior Amorim do Cametá. Amorim, você chegou no campeonato, né, já em andamento, para comandar a equipe do Cametá. Eu queria que você falasse das pretensões do Cametá para este campeonato. Brigar para não cair, se classificar ou até mesmo pensar em um título. Eu queria que você falasse sobre isso. Nós chegamos aqui com a pretensão de disputarmos o campeonato. Sabendo de que sempre quando se fala de campeonato paraense, as expectativas, principalmente do torcedor em geral, é que vejam o Remo passando na final. Mas o Cametá já foi campeão uma vez, cheguei aqui na terceira rodada, a equipe não estava bem, não estava caminhando bem, por isso nós fomos contratados, detectamos alguns problemas, estamos tentando aperfeiçoar principalmente e melhorar a parte física dos atletas, mas detectamos que havia muito problema físico. Mourinho, como é que é enfrentar esse Paysandu, líder do campeonato, invicto, sofreu apenas um gol, como é que é para você do Cametá, técnico do Cametá, preparar esse Cametá para esse jogo contra o Paysandu, apesar de que o jogo vai ser realizado no Parque do Bacurau? Então, a gente espera uma resposta melhor de um condicionamento, uma equipe mais competitiva, mais sólida, como nós gostamos, que busque o gol, né? Eu não abro mão disso, mas sempre bem organizado, sempre bem postado. Nós sabemos que aqui dentro o cara é muito forte, eu acredito muito nessa troca de equipe, treinador e torcida. Eu creio que eles compraram a ideia, eu vejo que eles estão conosco,
E essa força ela vai nos dar um incentivo maior para buscarmos essa vitória, que pode ser o divisor de águas dentro da competição para nós. Monin, só para reforçar, em relação ao Hélio dos Anjos, né? Você falou que foi treinado por ele, e ele é um cara que você tem como referência no futebol. Eu queria que você desse mais uma ênfase em relação a esse duelo entre Júnior Morim e Hélio dos Anjos. Olha, é como eu te falei, ele é um espelho até na beirada do campo, né? Eu sou super agitado, intenso, ativo, e eu vejo ele dessa mesma forma. Eu trabalhei com ele, eu aprendi muito com ele. É a primeira vez que isso vai acontecer. Jogar, que eu me informei como treinador, é a primeira vez que nós vamos ter esse duelo, né? Então, a expectativa é grande, esperamos ter isso, mas ele é um grande mestre, como foi para mim também o Givanildo, como foi Roberto Valdavino, Muricy Ramalho, esses caras todos eu aprendi e guardei muitas coisas, é o que eu emprego hoje, claro que eu tenho minhas ideias. Então, para mim, vai ser uma satisfação enorme de reencontrá-lo agora na mesma função que ele. Amorim, muito obrigado pela sua entrevista. Bom jogo daqui a pouco contra a equipe do Paysandu, aí no Parque do Bacurau. Eu que agradeço e que Deus possa abençoar a todos, né, e que nós tomamos um grande jogo e que vença o melhor. Tá aí. Antes da gente bater um papo sobre essa entrevista com o Júnior Amorim, eu vou chamar o Saulo Zaire, porque já tem escalação do Cametá, Zaire Filho. Pois é, Jordana Krumpanze. O Cametá está escalado com 5 mudanças, pelo menos, em relação ao último jogo. A primeira delas no gol, onde sai o goleiro que atuou contra o São Francisco e volta o Pedro Henrique, que é uma espécie de ídolo aqui do Cametá. Esteve na campanha do acesso há 2 anos e também ajudou a equipe a manter o calendário, a ter o calendário, na verdade, nesta temporada 2024. O Magno, lateral direito, é homem da braçadeira, homem de confiança do Júnior Amorim, também uma parte interessante ali do sistema defensivo. A zaga com Jacone e o Pedrão e o Gabriel fechando como lateral esquerdo. No meio de campo, naquele processo com 2 volantes, 1 meia e 3 homens adiantados, a gente destaca o Bruno, que realmente vai estrear, o Bruno ao lado do Pelezinho, e o Gustavo, que é aqui em Cametá, é Gustavinho, como um meia centralizado, e os 3 da frente, o Kiko, camisa 10, por uma beirada, do outro lado o Felipe, que é o artilheiro da equipe no campeonato estadual com 2 gols, e o Luan Batoré no centro-ataque. Novidade no banco de reservas, o Kennedy Balotelli, que é um dos principais nomes do atual elenco. Outras mudanças aí por questões físicas efetuadas pelo Júnior Amorim, que teve aí mais de 10 dias para trabalhar, não parou no carnaval e em off conversou comigo sobre o recondicionamento físico da sua equipe, que estava abaixo na gestão passada, no caso do Idemar. Houve uma troca completa nesse trabalho dos bastidores aqui no Parque do Bacurau, e o Cametá promete, entre outras coisas, muita transpiração, muita vontade para tentar superar o Paysandu daqui a pouco dentro da sua casa, claro, com a presença do torcedor, que já chega em ótimo número aqui no solo cametaense, como eu disse, respirando ainda carnaval, festa aqui, festa acolá, do jeito que Matheus Miranda e Jordana Krumpanzer gostam. Aliás, só faltaram vocês dois aqui, sem esquecer, claro, o nosso Pelé do Manifesto, que também é outro festeiro. Ou seja, Cametá pergunta onde estão os 3, mas a Jordana é estrela, o Matheus Miranda também não sai muito de casa para viagens, né, intermunicipais, e o Pelé do Manifesto tem muita coisa para fazer, mas hoje empresta sua categoria com esses comentários avalizados aqui no meio de campo. Cametá escalado, já vem para o aquecimento, e a galera mais do que eufórica para mais 3 pontos no campeonato, Jordana. Muito obrigada, Saulo. Daqui a pouquinho a gente volta com a escalação do Papão. Não vamos mentir, Matheus, gostamos de um carnaval, tá tudo certo. Bom, já vou jogar para ti a escalação do Cametá, né? Porque teve mudança, tem gente nova entrando, né? Vai estrear agora no time titular do Júnior Amorim. O que tu achaste dessa escalação do Cametá?
Para mim, é uma prova do que a gente havia falado anteriormente, o time que ainda tenta encontrar a melhor versão dentro do campeonato e justamente por causa disso promove muitas alterações para esse confronto contra o Paysandu. Vou destacar dois jogadores desse time titular. Primeiro, o goleiro, o Pedro, que está substituindo o Davidson, que foi o titular na rodada passada. Para mim, o melhor goleiro do Campeonato Paraense na temporada passada, apesar do destaque do Axel Lopes na campanha que culminou no título do campeonato pelo Águia. E também o Felipe que não só é o artilheiro do Cametá no Campeonato Paraense de 2024, mas é também o jogador que mais participou de gols pelo time dentro da competição. O jogador de lado de campo que pode ser uma peça importante para o time conseguir pontuar pelo menos nessa partida contra o Paysandu. Com certeza, e Pelé, como o Matheus falou, o Pedro fez grandes defesas no campeonato passado, foi um goleiro que foi destaque, né? Chegou às semifinais com o Cametá, que conquistou o acesso aí para a Série D deste ano. Será que hoje tem Pedro Henrique fazendo grandes defesas frente a Nicolas? Olha, espero que não, né? Espero que o Nicolas prevaleça sobre o goleiro, mas vai ser um jogo difícil, como eu falei, poucos espaços. O Cametá está procurando sua melhor forma, como o Matheus falou. É a saída do Balotelli, né? A gente pegou até um pouco a gente de surpresa ali, que é uma referência dentro do time. Do Juninho também, que já foi, inclusive, capitão, né? Não está nesse meio campo ali, e o Felipe tem que ficar de olho nele, porque é um jogador que realmente ele impacta muito dentro de uma partida, não pode dar espaço. Espero que hoje, mesmo assim, espero que hoje o Paysandu consiga prevalecer mesmo com as mudanças. Exatamente, e a gente destaca, né, dessa escalação, que era aquilo que a gente falou desde o início do meio de campo, é um jogo mais aberto. O Cametá vem para o jogo com o meio de campo reforçado para tentar infiltração, para aproveitar que tem tido algumas falhas aí na zaga do Paysandu, e a escalação do Júnior Amorim é justamente essa infiltração para aproveitar quaisquer eventuais falhas aí da zaga do Papão. Exatamente, buscar um jogo de transição rápida. O Felipe é um jogador muito importante para esse tipo de situação que o Cametá pode encontrar dentro do jogo. O Cametá venceu um jogo no campeonato, foi justamente contra o Tapajós, em que ele faz um dos gols. E é uma jogada que é uma ligação direta, uma transição rápida, que ele ganha na velocidade do zagueiro e toca na saída do goleiro. Então, eu penso que é uma jogada que o Cametá pode explorar durante o jogo e que o Bragantino já explorou na partida contra o Paysandu na Curuzu, aproveitando o fato do Paysandu estar com um jogador a menos, o Paysandu estar com mais postes de bola e com uma marcação um pouco mais adiantada, o Bragantino descia, recuava um pouco mais as linhas e nas transições rápidas levou muito perigo, principalmente na reta final de jogo com o Gilear. Exatamente, o Gilear que não estava naquela noite, né, que ele vinha durante o campeonato, e aí o Bragantino sai com a derrota contra o Papão. Bom, a gente falou do Cametá e agora a gente vai falar do Paysandu, porque a nossa equipe foi bater um papo com o Juninho. Juninho que foi destaque do jogo, craque do jogo pela nossa equipe, e falou um pouco pra gente o que ele espera desse Paysandu. Amigos e amigas da cultura, estamos no meio de campo e nada melhor que um meio campista para ser o nosso convidado deste domingo, dia de Paysandu em Cametá. Juninho, jovem promessa não só do Paysandu, mas também do futebol paraense, 25 anos de idade, me falou em off que tem experiência inclusive internacional, mas hoje a tua seleção, teu foco é o Paysandu. Já dá para dizer que o Juninho é um virtual potente titular nesse time do Hélio dos Anjos? Você acha que ainda está se adaptando totalmente a essa camisa? Juninho, boa tarde, seja bem-vindo ao meio de campo. Boa tarde a todos, é prazer estar conversando com vocês. Cara, acredito que não olho assim por esse lado, eu sou um cara que respeita muito as decisões, independente de titularidade, o professor pode ficar à vontade para definir. A gente sempre trabalha para buscar esse objetivo de ser titular, mas não me considero, não. Eu estou aqui para ajudar o Paysandu e da melhor forma, pode ser entrando nos jogos ou como titular. Isso aí fica a critério do professor. Fisicamente, você se sente mais à vontade começando ou terminando as partidas, como aconteceu diante do Bragantino, onde você fez o seu primeiro gol oficial pelo Papão? Fisicamente, eu me sinto bem das duas formas. Estou bem fisicamente, a preparação física está sendo muito importante aí na temporada, né? A pré-temporada foi muito boa, muito diferente para mim. Primeiro ano fazendo assim uma pré-temporada desse nível. Então, tanto para jogar como titular quanto para entrar, eu me sinto muito bem. De um ano para cá, tua vida mudou profissionalmente, isso sem dúvida nenhuma. E pessoalmente, o Juninho é outra pessoa, mais maduro, ou ainda nem parou para pensar nisso totalmente? Não, quando a gente para pensar, a gente nota mesmo que a gente amadureceu bastante, né?
até pelo nível de jogos, nível de treino que a gente enfrenta, a gente percebe mesmo que a gente está mais maduro, que a gente vem crescendo no esporte, no futebol, e isso é muito bom. Paysandu é o time a ser batido no Campeonato Paraense ou é bom ter calma nessa hora? Não, acredito que a gente vem fazendo um trabalho forte aí, isso aí deixa para a torcida, deixa para o jornalista. A gente só vem fazendo o nosso trabalho, a gente está nessa busca desse título e a gente pretende manter assim o foco até o final. E para quem não sabe, Juninho, você já jogou fora do país, em Portugal e também no Londrina do Paraná. Quando isso aconteceu e como foram essas passagens aí fora do estado do Pará? Foi muito bom para mim, uma experiência diferente lá em Londrina, né, na base. Eu saí do profissional, na época eu estava no São Francisco, fui para Londrina, para a base, tive uma experiência boa lá. E na volta eu cheguei a disputar a segundinha aqui pelo Paraense e depois eu tive a oportunidade de voltar para Portugal. Foi uma experiência também boa, para mim muito diferente. Felizmente tive alguns problemas lá de lesão, não consegui jogar por conta das lesões. Na pré-temporada mesmo, quando eu cheguei lá, eu já tive uma lesão no joelho. E aí foi uma recuperação difícil para mim e aí eu resolvi voltar para Belém, recomeçar do zero. E aí foi acontecendo as coisas naturalmente na minha vida. Só para fechar contigo, Juninho, qual é o teu principal sonho no futebol? Cara, meu principal sonho já estou realizando um deles, né? Que é estar aqui no clube, defender o maior clube do nosso estado. E acredito que também consegui chegar a grandes metas, né? Grandes títulos, grandes objetivos do clube. Esses são os meus sonhos. Só pode escolher um, já que tu ficou em cima do muro, vou insistir. Só pode escolher um. Seleção brasileira ou um grande clube da Europa? Só um. Seleção brasileira. Porque é um sonho, né? Desde criança, de cada jogador, acho que tem esse sonho de defender seu país, né? Por ser defendido por grandes jogadores, né? Então, é um sonho desde de criança. Obrigado e sucesso, tá? Valeu, muito obrigado a todos. Tá aí o Juninho de Saulo para Saulo. Saulo Zaire, escalação do Papão, tá aí, meu amigo? Bom, Saulo ainda não tá por ali tomando uma laranjinha, papalé, tá de boa. Daqui a pouquinho a gente volta com ele para saber a escalação do Papão. Mas eu queria saber do Pelé. Juninho surpreendeu no Paysandu, né, Pelé? Olha, eu gostei muito do Juninho. A gente já sabia do potencial dele pelo que ele fez no Parazão, pela Tuna. A gente sabia que é um jogador jovem, um jogador que precisa ser trabalhado, mas que tem muita técnica, muita qualidade, principalmente no passe, no um para um, né? A gente viu ali que ele driblando tem muita qualidade e gostei muito do que eu vi dele na Série C, foi um jogador importante, principalmente ali no finalzinho da reta dos pontos corridos, depois no quadrangular e agora iniciando pelo Paysandu, com mais calma, com mais bagagem, com mais moral no time, conseguiu ser titular nos dois primeiros jogos e acabou entrando no último jogo contra o Bragantino e fazendo gol da classificação. Acho que dá um alívio para ele. Com certeza. Vamos ver se o Saulo já está me ouvindo, se ele já parou com picolé por lá. Saulo Zaire, escalação do Paysandu, tá aí? Tá chegando bem a minha voz aí, Jordana? Agora sim. Então vamos que vamos. Bola do jogo, bola oficial da competição, transmitida aí para todo mundo através da Cultura. Papão já no campo de jogo, escalado. 8 mudanças em relação à última partida e começa com o Diogo Silva no gol. Ali pelo lado direito a novidade é o Michel Macedo, que já entrou contra o Bragantino. O miolo da zaga segue o mesmo com Lucas Maia e Wanderson, que hoje não será capitão. Já eu explico por quê. E também temos aí na defesa outra novidade, o Brian Borges, que é destro, vai como lateral esquerdo, ele joga como ponta e hoje atuará em tese mais recuado. Meio de campo com mudanças triplas, digamos assim, com o João Vieira de volta, Leandro Vilela também novidade, o João Vieira jogando pela primeira vez na sua posição, como uma espécie de segundo volante ou quase isso. Robinho volta a ser titular do Paysandu, aliás, primeira partida dele na equipe principal neste ano de 2024, volta com a braçadeira. E mais à frente, Leandro de volta, ele que começou o campeonato, saiu no primeiro tempo machucado contra a equipe do Santa Rosa. Vinícius Leite também de volta ao time titular, como um ponta pelo lado esquerdo. E o Nicolas no centro-ataque, portanto, 8 mudanças em relação ao último jogo. E claro, isso é assunto para os nossos debatedores, Papão escalado. E talvez, não sei se essa é a definição mais honesta, como a equipe alternativa para jogar hoje, para viajar
para Parauapebas no próximo meio de semana, sem esquecer a Copa do Brasil também fora de casa no dia 29 lá em Ji-Paraná. Papão, portanto, viajando mais que muita gente que eu conheço, viu, Jordana? Basta que eu, inclusive, Saulo. Muito obrigada. Matheus, que time alternativo, né? Para quem esperava Val Soares, ver Robinho e Val Soares no meio de campo, hoje tem João Vieira. É, já se imaginava que o Paysandu promoveria alterações, principalmente por causa da sequência de jogos que o time vai ter fora de casa daqui para o final do mês. Mas não tantas assim. Desde o gol até o setor de ataque, me chama a atenção a presença do Diogo Silva, assim como o lateral Michel Macedo, mas acima de tudo as alterações feitas no meio de campo. Duas alterações eu já esperava, que eram as entradas do Robinho e do Vinícius Leite, porque para mim são dois jogadores que em circunstâncias normais, os dois saudáveis, os dois com plenas condições físicas, vão ser titulares do Paysandu pelo menos nesse início de temporada, principalmente pelo que eles apresentaram na Série C do Campeonato Brasileiro na temporada passada, pela forma como eles terminaram o ano de 2023, sendo destaques e protagonistas da campanha que culminou no acesso do time para a segunda divisão. A permanência do Nicolas no ataque também, o Nicolas que é o jogador que quase sempre está disponível, o artilheiro do Parazão Mampará, continua para essa partida contra o Cametá, e as alterações feitas no meio de campo, como a gente destacou anteriormente. Hoje, composto por João Vieira e também pelo Leandro Vilela. Exato, é um time alternativo, mas eu queria ouvir a tua opinião sobre um detalhe do Paysandu. O Paysandu tem o Biel, que é um jogador muito novo, joga como camisa 10, contratou agora o Luan Freitas por empréstimo do Fluminense, um zagueiro novo também. Inclusive, a torcida tricolor ficou bem chateada com o empréstimo do Luan Freitas, porque insatisfeitos com o Davi Braz, queriam o Luan no time titular, né? Então, veio de empréstimo para cá, tem o Juninho, Paysandu investindo em jogadores mais novos que estão saindo dos seus clubes para terem mais rodagem, né? É uma alternativa que eu confesso que para mim traz mais pontos positivos do que negativos para as equipes que experimentam, que testam esse tipo de opção. O Paysandu, por exemplo, sempre quando a gente fala sobre isso, a gente lembra do Thiago Martins, do Ailon, que foram os jogadores que na Série B de 2015 conseguiram se destacar e chegaram no contexto parecido. Mais recentemente, o Giovanni, na temporada passada, também era um jogador que foi trazido pelo Ceará e que jogou muitas partidas como titular na Série C junto com o João Vieira. E quem sabe o Biel e o Luan Freitas consigam também ter esse tipo de protagonismo e destaque na sequência da temporada. Exato. E Pelé, o Matheus destacou o gol, né? Muita gente esperava uma disputa saudável entre o Matheus Nogueira e o Diogo Silva. E hoje o Diogo Silva titular. É, eu gosto muito do futebol do Diogo. Espero que ele faça uma partida brilhante. O Hélio espelhando, né, o time que ele tinha na Série C do ano passado, com duas referências. Ele jogava com o Nicolas Careca e com o Mário Sérgio, jogando hoje com o Leandro e com o Nicolas, e Vinícius Leite na ponta, Robinho e João Vieira no meio campo. Então, basicamente, ele espelhando o time que jogou a Série C. Sinto o Paysandu hoje um pouco mais lento, acho que vai trabalhar mais a bola, não vai fazer transições tão rápidas, mas espero que o jogo hoje seja cadenciado na qualidade do Robinho. Acredito muito que o Vinícius Leite vai arriscar um pouco mais de fora da área, e eu acho que o Paysandu tem tudo para fazer uma boa partida. Falar sobre a questão do Paysandu um pouco mais lento, cadenciando o jogo, eu acredito que é uma característica que o time tem dentro do Parazão Mampará 2024, um time que tem muito a bola. E quando a gente olha para a defesa do Paysandu e vê que o Paysandu sofreu apenas um gol no campeonato, num gol de uma cobrança de falta direta, um dos motivos que pode justificar isso é justamente o fato do Paysandu ter muito a posse da bola. A melhor maneira de você conseguir se defender é ficar com a bola, porque quando você fica com a bola, você faz com que o adversário fique mais longe do seu gol. Então, ter o controle do jogo também é importante, não só do ponto de vista ofensivo, mas defensivamente também traz para você uma segurança. Então, penso que para o jogo de hoje, o Paysandu pode ter um time com jogadores com características um pouco menos ágeis, velozes, mas pode ser que essas características façam com que o Paysandu tenha o controle do jogo e, consequentemente, sofra menos defensivamente. Com certeza, preza pela posse de bola. Bom, antes da gente ir para o intervalo, eu vou aproveitar para te convidar a fazer parte da campanha Doadores Futebol Clube e salvar vidas. Você pode ir no Hemopa, fazer parte da campanha, doar o seu sangue, de quebra ganhar uma camisa autografada do seu time do coração. Então venha marcar esse gol de solidariedade com toda a nossa equipe da cultura em parceria com os clubes e com o Hemopa. A gente vai para o rápido intervalo, já a gente está de volta.
Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para a sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar para construir ou reformar. Pode confiar, VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Dentro de um hospital, é muito importante ficar em silêncio. Mas uma notícia como essa, não dá pra gente não falar. Chegou o novo Hospital Regional de Rio Maria para o sul e sudeste do estado. Mais um investimento na saúde feito para cuidar cada dia melhor de você. São 37 leitos e diversos serviços especializados. Afinal, a sua saúde é a nossa prioridade. Governo do Pará. Por todo o Pará. Agora não há mais limite para acessar o conteúdo da Rede Cultura, seja da rádio, da TV ou do portal. Com o aplicativo você pode se conectar de onde estiver. Pode ser do meio da cidade ou simplesmente ouvindo aquele brega marcante dando rolê de bike. E por que não estudar pelo app? Afinal, estamos todos juntos pela educação. E é só baixar o aplicativo no seu celular e ficar conectado com a gente. Assim você não perde nenhum golaço do Parazão e pode rever onde e quando quiser. Já ouviu falar das Big Techs? O termo é usado para se referir às grandes empresas de tecnologia que dominam o mercado digital e possuem dados e informações privilegiadas dos usuários. No Brasil, se discute a regulação dessas plataformas. Conversamos sobre o assunto com o especialista em redes e segurança da informação, Tadeu Paz. Também divulgamos uma iniciativa que ajuda mulheres em situação de vulnerabilidade social. Rayana Chaves, diretora do projeto, e Caroline Pereira, integrante do grupo, explicam melhor sobre o Mulheres por Elas. Os cantores Renan e Rubão Andrade animam nossa segunda-feira. Eles conversam sobre a relação entre pai e filho, permeada por uma só paixão, a música. Tudo isso ao vivo às 14h. Você acompanha pela TV, app ou portal Cultura. E dá para interagir com a gente pelo X na hashtag SemCensuraPA ou pelo WhatsApp no 98895-7957. Estamos de volta e já tem gol, viu? Santa Rosa tá ganhando de 1-0 do Bragantino nesse momento. Bom, o meio de campo está chegando ao fim. Eu queria saber a expectativa do jogo, Pelé e placar. Não dá para ficar em cima do muro, hein? Não. Hoje eu acho que 2-0 Paysandu, pegando o ensejo do Zaire. Um carnaval lá em Cametá, Paysandu.
Matheus, considerações finais, o que a gente pode esperar para Cametá e Paysandu depois de todas as escalações? Jogo ofensivo, com os dois times buscando ataque, a gente espera que seja um jogo com gols, porque por enquanto uma rodada tem sido modesta em relação a isso, né? Tivemos dois jogos com duas vitórias dos times mandantes por 1-0. 1-0? É. Pra quem? Não, eu quis dizer que já houve resultados exatamente de 1-0 na rodada, mas sim. Se é para seguir essa lógica, 1-0 para o Paysandu. Pronto, 1-0 para o Paysandu. Eu vou de 2-0 para o Papão da Curuzu. Bom, o meio de campo está chegando ao fim, eu tenho que liberar o nosso craque de transmissão, que já assume os comentários do jogo, ao lado do narrador Valmir Rodrigues e Saulo Zaire na reportagem. Meninos, muito obrigada pela companhia, muito obrigada por você que está em casa pela sua audiência, por ter participado e pela sua companhia aqui no meio de campo. Agora fique com a transmissão de Cametá e Paysandu pela sexta rodada do Campeonato Paraense. Tchau! Apoio VGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Nas últimas 3 décadas, ele matou 10 mil brasileiros. Se esconde entre nós com facilidade. É rápido e mortal. O maior inimigo das tardes de verão. Está por toda parte, inclusive na água parada da sua casa. Dengue, previna-se. Janelas, no alto, discretas, fechadas ou navegando. Janelas, faça lua ou sol, ao longe ou perto. Janelas, olhos atentos ou telas, também janelas. Na madeira ou tijolo, em vidro, vento, cortina, janelas. Molduras do mundo, gêmeas do tempo, janelas da gente. Entro no carro e meus olhos são de vidro. Peço que chova e a água cai. A cidade sente o tranco, dá troco assim se fazendo de torta, distorcida. As pessoas de borracha moldáveis, os carros ondulantes cruzando o aguaceiro. Árvores viraram pinturas vivas. Prédios enrugam-se sem parar. O limpador de para-brisa conserta a cidade atrás do vidro. E tudo começa de novo. Aqui dentro, este temporal. Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Vamos pra cima, doida, vamos pra cima, doida, energia, futebol é energia, ritmo e povão, vamos sair o gol, ninguém se
Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para a sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Roda serpentina, chove, vai ter. Joga tua alegria no pisão. Bora cancelar o HIV. Vem pro bloco da prevenção. Porque este ano tá até sentido. Só vai dar folia prevenido. Com camisinha, tô protegido. Sim é sim, não é não. Porque este ano também tá até sentido. Só vai dar folia prevenido. Governo do Pará, por todo o Pará. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Parazão Bampará 2024. Apoio PGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Amigos da TV Cultura, um grande abraço, seja bem-vindo às emoções do futebol. Hoje na cidade de Cametá, no Parque do Bacurau, hoje a cidade recebe o time da casa, Cametá e Paysandu. É a sexta rodada do Campeonato Paraense da fase de classificação. O Cametá quer se manter aí no G8, quer consolidar a sua classificação, enquanto o Paysandu quer continuar invicto na competição e na ponta da tabela. O jogo vai começar daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde. Você vai acompanhar tudo ao vivo, exclusivo da sua TV Cultura do Pará, pelo app, e você vai poder também interagir conosco. A gente vai rapidinho para o intervalo, já já voltaremos na sequência com Bola Rolando para Cametá e Paysandu. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Pra construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar. Para construir ou reformar, pode confiar. VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil.
Dentro de um hospital, é muito importante ficar em silêncio. Mas uma notícia como essa, não dá pra gente não falar. Chegou um novo Hospital Regional de Rio Maria para o sul e sudeste do estado. Mais um investimento na saúde feito para cuidar cada dia melhor de você. São 37 leitos e diversos serviços especializados. Afinal, a sua saúde é a nossa prioridade. Governo do Pará. Por todo o Pará. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Carnaval, cada um escolhe como aproveitar. Muitos escolhem a folia, é claro. Há quem prefira maratonar séries. Outros só querem sombra e água fresca. Mas nem todos têm escolha. Agora mesmo tem gente precisando da sua doação de sangue. Escolha o Bloco Salva-Vidas neste Carnaval. Doe sangue na unidade do Hemopa mais próxima. Hemopa. Muito bem, de volta no Parque do Bacurau, você vê as imagens aí, já prontas as equipes para o ato protocolar. Eu vou trazer boa tarde do Saulo Zaire à beira do gramado. Fala aí, Saulo. Já o Saulo vem aí, bora logo saber da expectativa do Matheus Miranda, duas equipes querendo consolidar suas classificações. O Paysandu está lá no topo da tabela e quer continuar. E vem modificado, hein, Matheus? Boa tarde. Os dois times muito modificados. Boa tarde, Valmir, e a todos que estão se acompanhando pela TV, portal e aplicativo da Cultura. Paysandu busca manter a vencibilidade e continuar esse processo de evolução que tem encontrado dentro do Campeonato Paraense, diante de Jucamentá, que busca ainda a melhor versão para um time titular dentro do Parazão Bampará 2024. Ambos que disputaram a decisão do terceiro lugar no Campeonato Paraense da temporada passada, com vitória do Paysandu naquela ocasião. Muito bem, você já acompanha aí a entrada em campo da arbitragem, o quarteto de arbitragem, e agora as duas equipes entrando no gramado de jogo. No nosso lado direito, a equipe do Paysandu, lado esquerdo, o dono da casa, a equipe do Cametá. Vamos acompanhar. Começando a execução dos hinos, começando com o hino nacional brasileiro. Thank you.
agora o hino do Pará. A execução dos hinos, o hino nacional brasileiro e o hino do estado do Pará. Parque do Bacurau em Cametá, recebendo um público bem interessante para o jogo que vai começar daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde. Vamos às escalações de Cametá e Paysandu, começando com os donos da casa, começando com o mandante, a equipe cametaense. Em campo com o futebol do Pedro no gol, Magno lateral direito com a 2, é o capitão, Jacone meia dúzia, Pedrão 4, Gabriel é o número 3, o Bruno está estreando, Gaúcho tem a camisa número 8, Perezinho 5, Gustavo tem a camisa 11, Felipe tem a 7, o Kip está numa beira e o Luan está centralizado ali do técnico Júnior Amorim. E agora o Paysandu, líder da competição até aqui com 13 pontos. Aí está o Diogo Silva no gol, número 12. O Michel tem o 16. Wanderson, 4. Lucas Maia, 27. E o Brian, que hoje vai pela lateral esquerda, tem a 21. Leandro Vilela, 28. João Vieira tem a 8. Robinho, 20. E é o capitão. O Leandro tem a 9. Vinícius Leite tem a 10. E o Nicolas, que vai centralizado, pelo menos deve começar assim, vai com a camisa número 11. Vamos conferir a arbitragem do jogo. Quem apita o jogo... É, tá aí, ó, mostrando o Joelson Nazareno Ferreira Cardoso, da FPF, os assistentes Luiz Lopes, que é da CBF, assistente 1, 2, é o Emanuel Júnior, e o Siloé Paz é o quarto árbitro. Saulo Zaire chamando. Um personagem importante da partida do futebol paraense, do Cametá e também do Paysandu, Júnior Amorim, hoje comandante cametaense. Júnior, como é que faz para ganhar o favorito ao título, invicto e time de melhor defesa dentro de casa? Boa tarde, TV Cultura. Boa tarde, Saulo, a você, todos os telespectadores. Não é fácil, né? Sempre quando se trata de Remy Paysandu, dificuldade enorme, porque são sempre os dois favoritos. Mas nós tivemos aí um bom tempo para trabalhar, trabalhamos forte. Eu acredito que hoje a equipe vai mostrar uma equipe mais compactada, uma equipe mais coerente, competitiva acima de tudo, que é o que eu gosto, né? E a gente sabe que vai enfrentar uma equipe que tomou somente um gol na competição até hoje. Então nós temos que ser cirúrgico. Não podemos descuidar, marcação forte e buscar o gol. Jogando em casa, vamos buscar o gol. Respeito muito ao time do Paysandu, ao professor Ali dos Anjos, que para mim é a grande referência, né? Mas nós vamos buscar o gol e, se Deus quiser, sair com a vitória, porque o trabalho foi grande. Tá aí, Júnior Amorim, trabalhador e pronto para vencer o líder daqui a pouco aqui no Parque do Bacurau. Vai já já conversar com o Hélio dos Anjos, o Júnior Amorim. A gente entrevista o comandante Bicolô em seguida. E durante a transmissão eu prometo que conto aí onde e como eles se conheceram. Júnior Amorim e Hélio dos Anjos. Agora a gente podendo ver os dois. Se cumprimentando ali. Da nova geração, o outro nem tão novo assim. E o Hélio tá aqui se aproximando do nosso backdrop, primeira vez, aliás, do Hélio aqui na cidade de Cametá, posando para fotos oficiais. E o Hélio já com a gente aqui, velho conhecido do Júnior Amorim, trabalharam juntos no esporte, mas isso é outro assunto, Hélio. Queria saber das mudanças hoje, por que tantas e quais foram as tuas motivações principais. Boa tarde. Não é por que tantas, não. O Kevin, no final, não teve condição de jogo, teve um probleminha no ciático, mas já está até treinando, mas eu resolvi não arriscar.
É, claro que o Michel tinha que uma hora começar um jogo. O Leandro voltando vai começar um jogo também, até porque o Jean não tinha condições de jogo. É, retornando o garoto para a esquerda e o Vinícius também iniciando. E o João, o merecimento, está trabalhando bem, vale a pena iniciar um jogo. Foi um jogador que jogou todas no ano passado, mas o Val não saiu por questões técnicas, é questão de opção minha nesse momento. Robinho de volta, que é muito importante, iniciando o jogo, mesmo tendo o Biel e o Juninho que estão indo bem, mas é importante colocar jogo no Robinho. Aí agradecendo também o Hélio dos Anjos e a bola vai rolar, Valmireco. Maravilha, obrigado Saulo Zaire, nosso passeio no Parque do Bacurau. É, hoje também é dia de passear no parque. Bela imagem do estádio Ofelino Martins. O Parque do Bacurau. Veja aí a imagem aérea. Posse de bola pertence à equipe do Paysandu. Está aí o Joelson Nazareno, árbitro da FPF, para iniciar a partida. Gramado aparentemente bom. E sem chuvas até aqui. Paysandu vai liderando a competição agora com 13 pontos. A Tuna que venceu hoje está com 12. O Remo é o terceiro. E o Águia de Marabá é o quarto colocado. Depois a gente fala mais da classificação. A bola já está rolando. Para Cametá e Paysandu. Quicou a bola, o Leandro não chegou, chegou aqui na defesa. Aí o lance do Gabriel, chutão para frente. É só o começo da partida. Bom, um destaque sobre o Ed dos Anjos, 70 jogos dele sob o comando técnico do Paysandu, somando as três passagens do treinador com a equipe bicolor. E vários desafios, né? Tendo que elevar de patamar o Paysandu, fazer uma competição digna de Série B, tem Copa Verde pela frente, tem Copa do Brasil, tem o Campeonato Paraense. Enquanto isso, você vê o banco de reservas da equipe do Cametá, o time da casa, que tem o comando do Júnior Amorim. Júnior Amorim, que já vestiu a camisa do Paysandu jogando Série A do Campeonato Brasileiro em 2003. Aí volta a bola aqui para o Pedro. Sai jogando no meio, está aí o Gaúcho. Bruno fazendo a sua estreia, joga aqui para a lateral, a bola vai sendo jogada para o lado de fora, mas antes bateu no jogador bicolor ali, no Vinícius Leite. A bola está saindo, a bola é do Cametá, aqui no campo de defesa. Aí o Magno, que é o capitão da equipe, vai para o arremesso. Você vê aí uma boa parte da arquibancada ali sendo ocupada pelos torcedores do Paysandu também. A outra parte pelos torcedores da equipe do Cametá. Aí a chegada do Paysandu. Você vê o trabalho do Robinho. Lucas Maia na defesa. Aí o Brian. Jogada rápida do Vinícius. E já falta em favor da equipe do Paysandu. Quando tenta tocar a bola, a equipe bicolor, você vê o banco de reservas. As opções que tem o técnico Hélio dos Anjos. Inclusive com a presença do Juan, né? Que vem lá do Flu. Aí o lançamento aqui pro lado direito, vai tentar a chegada pro Michel. Consegue o cruzamento, botou na área, Nicolas ajeitou a chance, a batida para fora! Valeu tudo na jogada do ataque do Paysandu. Na primeira boa chegada no cruzamento do Michel, tá aí o Nicolas, veja aí. A bola não sai, ele faz o cruzamento, o Nicolas ajeita, fica de frente, girou, bateu rápido. Não dava pro Pedro não, hein? Não dava pro Pedro. Bom lançamento do Wanderson para a escapada do Michel. Nicolas conseguiu fazer o mais difícil, que era o domínio e a finalização. Mas acabou jogando à esquerda do gol do Pedro. Aí outra vez, agora o João Vieira tocando na bola, Nicolas levou vantagem, o Paysandu vem chegando, olha o toque com a perna direita, voltou ali, não teve perna do jogador bicolor. Robinho ficou pelo meio do caminho, volta a bola, Vinícius, a chance, direto para fora. Em menos de 3 minutos, o Paysandu chega, avassalador no início da partida, chega mostrando o cartão. E já foi 2 vezes na cara do Pedro, agora foi o Vinícius Leite, veja aí como ele pega bem. Aliás, o Vinícius vai ser uma ameaça ao tempo inteiro, porque é um jogador que pega e bate direto, né, Matheus? Com certeza, Valmir. O Paysandu finalizou 4 vezes em menos de 4 minutos de jogo. Todas as finalizações de dentro da área do Cametá. Paysandu que tem o Leandro de volta aí, o ataque, que jogou só a estreia. Fez aquele jogo contra a equipe do Santa Rosa, saiu, se não me engano, aos 26 do primeiro tempo e agora está de volta. Aí você vê, o Robinho deixa a bola ali para o Michel. Se mexe o Robinho. Nicolas sai da área para tentar jogar. Volta aqui o Leandro.
Aí o Leandro Vilela, tem dois Leandros. É o Leandro atacante e o Leandro Vilela que é o volante. Aí o giro, veja a zaga do Pedrão. Puta bola pra frente, chegou no Pelezinho. Aí o Cametá tentando sair, abertura pro lado esquerdo. Boa jogada do Gabriel, faz o lançamento. Vem aqui nas costas. E o Lucas Maia foi tocado, hein? Dois jogadores ali em cima do Lucas Maia, ele fez a proteção, acabou ganhando a falta. Veja aí, ó. O Felipe dá um chega para lá no Lucas Maia, tira da jogada e a falta foi marcada. Paysandu já vem com a posse de bola. Vamos acompanhar do lado esquerdo ali o Brian. O Vinícius Leite consegue fazer o drible, mas acaba empurrando ali o Felipe. Aí o Vinícius diz que nada fez. Joelson estava em cima e pegou essa falta para o Cametá. Vai chegar na direita, vem chegando o Cametá, o cruzamento é feito. Era para o Luan, a bola sobe demais, vai para fora. Quero convidar você a participar pelo arroba Portal Cultura, de onde você estiver. Manda aí, as mensagens serão exibidas aqui no rodapé da tela. Para você acompanhar. Aí a dificuldade de saída de bola do Paysandu, chega aqui de novo para o Cametá. Posse de bola vem para o Gabriel. Aí o Pedrão faz o giro na frente do Leandro. Bateu no Leandro, insiste o Leandro, Pedrão domina. Ih, Pedrão! Deu aquela furada, hein, Pedrão? Deu certo para o Cametá, a bola vem no meio, o lançamento é feito. O Luan não foi, o Felipe disparou, a bola vem muito fechada. E o Diogo Silva foi lá e pegou. Veja como o Vinícius está jogando aqui um pouquinho mais atrás, vem buscar a bola. Lucas Maia. Vamos ir. Já informação do Saulo, vamos ver o Paysandu aqui na defesa. Pode informar, Saulo. Só para atualizar aí os factuais de Paysandu e Cametá, o time da casa não tem o TT, que é canhoto, joga na lateral, joga mais avançado. Ele está vetado pelo departamento médico. 25 jogadores foram concentrados desde ontem em um hotel aqui da cidade cametaense. Depois eu completo sobre o Paysandu. Olha o Nicolas, ganha a bola. Robinho pode fazer a batida, lançamento, era para o Leandro. Apareceu aqui o Pedrão. E aperta o Paysandu. Pode completar aí, Saulo. Pois é, TT é a única baixa por lesão. O Felipe, atacante, volta após cumprir a suspensão automática e depois eu completo. Vamos lá, vamos ver o Nicolas aqui. O Paysandu não deixa o Cametá respirar. Aí o Leandro Vilela. Acha espaço para o Robinho. Tentou tocar de primeira, já foi desarmado. Chega a bola no meio-campo, lá vem o Kiko. Lançamento para o Luan, vai sair o goleiro. Finalmente complete aí, Saulo. Pois é, para completar sobre o Paysandu, que não tem o Jean Dias, atacante, talvez um dos principais nomes do campeonato, suspenso por expulsão no jogo contra o Bragantino. E o Edinho, meio atacante, começou a temporada como titular, sentiu o tornozelo, já está na transição do departamento médico para o campo de jogo e pode ficar à disposição daqui a uma semana, mais ou menos, lá em Parauapebas, quando o Papão jogará diante do Canaã. Maravilha, obrigado, Saulo, atualizando as informações de Paysandu e Cametá. Hoje você, claro, vai votar para craque do jogo através do nosso QR Code que vai aparecer na tela depois. Tá cedo ainda, né? No segundo tempo você vai poder analisar a partida, votar. Quem será o melhor da partida? Olha o Paysandu tentando sair. João Vieira correu atrás da bola e esperou que a bola saísse para ganhar arremesso lateral. Mais atrás ali o Brian. Arremesso foi feito. E é o Vinícius Leite que está ali atrás. Olha o lançamento na frente do João Vieira, espirrando, não deu. Passou pelo Leandro. Aí o Pedro. Já a saída do Cametá. Aparece Gabriel, Paysandu aperta neste momento aí a saída de bola. Boa jogada do Kiko. Já apareceu o Luan ali em posição de impedimento, por isso que o Kiko não fez o lançamento. A bola bateu aqui no Leandro Vilela, ganha arremesso lateral. Veja aí o Kiko. Passou pelo Michel, Michel não conseguiu pegar e o Kiko foi à frente. Chegamos a 8 minutos do primeiro tempo, até aqui 0 a 0. Antecipação da defesa do Paysandu, a bola sobe. Nicolas vai brigar, tá ele e o Pedrão, melhor pro Pedrão de cabeça. Chega aqui pro Pelezinho, ganha o Paysandu com o Leandro. Chega o João Vieira e deu de graça essa bola pro Pelezinho. Aí é tentando se organizar de novo a equipe do Cametá. Girou bonito na frente do Robinho ali o Pelezinho, volta a bola. Vem aqui na defesa. Aí o Jacone, Jacone e Pedrão. Pelezinho. Todo mundo ligado no jogo, hein? O lançamento é feito aqui pro lado direito. E chegando o Cametá aqui com o Felipe.
Vem por dentro, o lançamento é bom, vem chegando para parar. Boa jogada do Kiko, sai o goleiro. E o rebote é do Paysandu, tá valendo. João Vieira. Continua no chão o jogador do Cametá. A bola chegou aqui no Michel. Inicia tudo, Wanderson vem com ela, marcação do Luan para cima dele, já foi driblado, recua. E o jogo vai ter que ser paralisado, hein? Bom, quer jogo ali o Joel. Então o Paysandu toca a bola e vem embora. Brian. Vinícius Leite. Aí o Nicolas de primeira achou o Brian. Matou essa bola ali complicada, a bola voltou para o lado direito. E o Magno domina, sai jogando. O Bruno. Jogada bem esquisita. Até que saiu o Pedro. Ficou essa bola aqui fora. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Usinas da Paz, o melhor equipamento do Brasil. Cidadania, por todos os paraenses, por todo o Pará. Estamos vendo novamente aí o lance do Kiko. E a desarmada ali, quando o jogador número 10, Kiko, fica ali no chão. O Joel estava de frente, sinalizou que não houve nada. Mas já vamos atualizar os jogos realizados além desse Paysandu e Cametá. Enquanto Cametá vem embora. Saiu essa bola. Santa Rosa vai vencendo o Bragantino 1-0. Tapajós e Castanhal vão empatando até aqui 0-0. E até aqui 0-0 também para Cametá e Paysandu. Lembrando que ontem o Águia abriu essa rodada jogando com o Caeté, venceu por 1-0. E a Tuna venceu hoje pela manhã o Canaã. 1-0 também. Vamos ver o Paysandu saindo, Wanderson. Aí o Lucas Maia. Para o Brian. Encostou o Felipe. Vem aqui o Leandro Vilela para iniciar a jogada, construir para o Paysandu. Faz a inversão, tenta a jogada pelo lado direito, não deu para o Michel, vem no peito do Kiko. Esse é o momento de contra-ataque da equipe do Águia. Chega a bola do lado esquerdo para a equipe do Cametá. Aparece Gabriel, domina a bola. Perezinho. Aí na dificuldade a bola volta aqui para o Bruno. Pedrão. Olha o Bruno. Sai bem na boa jogada, lança essa bola. Saiu bem na primeira, driblou o Robinho, acabou botando, deu uma cavada muito forte. Jogou a bola direto para a lateral. Tá aí o Bruno. Ainda há pouco chamei o Águia de. Eu chamei o Cametá de Águia, né? Mas é o Cametá que está enfrentando o Paysandu. Não está parecendo uma Águia? Não está parecendo o Águia dos bons tempos? Esse azulão aí do Cametá de vez em quando confunde, né? Vamos ver aqui o Leandro. Já errou mais uma, já deu mais uma bola de graça para o Kiko. Foi lá, tentou recuperar. A bola sai, vai para a lateral. Diga lá, Matheus. 12 minutos muito intensos no Parque do Bacurau. O Paysandu finalizou 4 vezes antes dos 5 minutos de partida. Mas a partir do momento que o Cametá começou a furar esse primeiro bloqueio de defesa do Paysandu, encontrou espaços. Olha o Nicolas, brigou pela bola. Sai da marcação, consegue o giro, mexe para o lado esquerdo, lá vem. Vinícius, cruzamento é feito na segunda trave. Leandro, fez cruzamento, Pedro, em 2 tempos foi lá e pegou. Grande reflexo do Pedro agora, hein? E o esforço do Leandro que está aí voltando. Veja de novo o cruzamento do Vinícius. Aí o Leandro não deixou que a bola saísse. E aí em 2 tempos já quase que dava uma lambança ali. Aí o Pedro na reposição de bola. Vai subir ali o Lucas Maia. Aí junto com o Luan, brigou pela bola, espirrou. Volta a bola de novo para a equipe do Paysandu. Vinícius. Vem por dentro. Boa bola para o Robinho. Pode fazer o lançamento. Lançou bem por dentro. Apareceu o Pedrão. Quem estava lá no Nicolas. Muito articulado no início do jogo aqui o Vinícius Leite. Lucas Maia ganha de cabeça. Joga aqui no meio para o Robinho. Uma certa dificuldade para o controle de bola. Dá impressão de gramado alto, né? Pouco pesado, um pouquinho alto. Mas dá para rolar. Aí o Leandro Vilela bate forte demais da bola. Farazão, Bampará, somos todos do mesmo time. 49% de redução da violência em todo o estado. Segurança por todos os paraenses, por todo o Pará. Aí o Cametá dá mais uma acalmada. Você vê o Leandro sendo acompanhado de perto. Diga aí, Saulo.
Só para informar, esse é o segundo uniforme do Cametá, que hoje está disfarçado de Águia de Marabá, mas é o Cametá Esporte Clube, campeão do centenário do Parazão em 2012. E sobre Papão e Mapará na história, 17 confrontos equilibrados. 7 vitórias do Paysandu, 5 empates e 5 vitórias do Mapará. O último triunfo do Mapará foi na Curuzu em 2015, com o gol do Wanderson, curiosamente ídolo do Paysandu. E anote aí o primeiro cartão amarelo da partida. Wanderson, camisa 4. Aí o Wanderson recebendo o cartão amarelo. Veja aí, nesse momento aí, ó, que na hora que o Kiko pega, ele sai para dar o bote. Vamos ver. Kiko tentou ali. Levou o braço esquerdo ali na cara do Kiko. Aí, em outra imagem. E o cartão amarelo para o Wanderson, jogador número 4 do Paysandu. Aí a tentativa com o Kiko. Chega a bola na defesa do Paysandu, chute para frente, Nicolas escora, bate no peito, a bola volta para o lado esquerdo. O Leandro veio e botou essa bola para a lateral. Esse é o Leandro Vilela. Lateral para o Gabriel. Aí o Michel do Paysandu tira. Vem buscar aqui com o Robinho, ganharam dele na bola. Pelezinho faz boa jogada, Gustavo. Lançou, meteu para o Luan. A briga para dominar a bola, chegou Michel cortando, voltou. Gustavo, ih, bateu ali no vale. Bateu ali no Joelson. Atenção, torcedor, faça parte da campanha Doadores Futebol Clube, se torne um doador de sangue, procure o Emopa. Faça a sua doação e salve vidas. Você ainda pode levar para casa uma camisa do seu time do coração, aquela camisa autografada. Venha marcar um gol nesse jogo da solidariedade. E mais uma falta, só que agora falta de ataque do Cametá. Eu vou ter que me segurar aqui para não chamar esse time de Águia, viu? Tá muito parecido com Águia. Aí a reposição de bola do Paysandu. Bom, me complementando a informação que o Saulo deu a respeito do retrospecto entre o Paysandu e Águia, no Parque do Bacurau, são 2 vitórias do Cametá, 2 empates e 3 vitórias do Paysandu, para corroborar o equilíbrio que esse confronto tem. É, e a gente vai olhar os placares aí, as vitórias, né? Sempre com um aperto no placar. Tivemos na semana passada a própria vitória da Tuna contra o Remo, 3-2, né? 5 gols na partida, mas o placar mínimo de número de gols para uma vitória tem sido uma constante, né? E por enquanto, na rodada, nós tivemos 2 vencedores, ambos ganharam por 1-0. Aí o Cametá trabalha a bola aqui no campo de defesa, vem o Pedrão. Deu ali uma hesitada na frente do Nicolas. Chega a bola ali para o Luan disputar. Chegou Michel, bola do Kiko. Vamos prestar atenção nesse Kiko aqui que está desmontando o trabalho do Michel. Ó, o Hélio dos Anjos está chamando o Leandro aqui à beira do gramado para passar a instrução. Mas ou vocês anulam o Kiko aí, ou vai ficar meio complicado. Porque o Kiko está ganhando todo mundo aí, ó. Agora foi com o Michel. Já provocou o cartão amarelo no Wanderson, foi para cima do Michel. A torcida está do lado dele, ele está em casa, está no parque, está passeando no carro, no parque. Aí o Gustavo, jogador número 11 do Cametá. Lá vem bola para a área. Chegamos a 17. Gustavo mandou bola fechada, desvio direto para fora. A melhor chegada do Águia agora em termos de conclusão, hein? Bola perigosa, Luan. Deu aquela desviada, veja aí o Gustavo. A antecipação, Luan saiu tirando do Diogo, tirou muito. Por outro ângulo. Quem estava marcando ali era o Nicolas. Saiu a bola, tiro de meta para o Paysandu. Já está no campo de defesa articulando Vinícius Leite. Aí o Leandro vem mais pelo meio. Abriu para o Nicolas. Aí apareceram aqui o Robinho. Michel aparece com opção. Robinho vai lá, caprichou, levantou, meteu na segunda trave. E o Magno não quis saber de brincadeira. Desvia, bota essa bola para escanteio. Tem o Magno e o Paysandu agora é quem insiste. Veja o cruzamento do Robinho. E deu aquela caprichada. O Magno acalmou tudo, botou para escanteio que é mais seguro. Você vê aí o próprio Robinho vindo para a cobrança do escanteio. Ah, ele quer o torcedor ali, está incentivando. Quer o
torcedor junto com ele. Veja, veja ele ajeitando tudo direitinho para levantar a bola. Ao fundo, o torcedor do Paysandu. 18, quase 19. Ele conversa com... Aí a imagem do detalhe é o Nicolas que está se estranhando ali com o Pedrão. Levantamento é feito. E ninguém do Paysandu ali vai ficar com o Gabriel. Já vai deixar a bola sair ali. O Vinícius ganha arremesso lateral. O Leandro se mexeu. O Vinícius tenta... Deixou a bola ali atrás para a chegada do Michel. Você vê aí o Leandro Vilela passando. Ele preferiu jogar com o Leandro. E o Wanderson engrossou. Agora acabou dando de graça. Lateral para o Cametá. Chega aqui o Bruno. Aí tentar articular agora a jogada. O Cametá. E da defesa, Jacone. Bola longa do Jacone. Vem para a direita. Magno vai disputar. Felipe já saiu da bola. É o Magno que está lá. Ganhou na bola ali o Brian. Galera gostou. Aí o Robinho. Vinícius de primeira. Para o João Vieira. Não saiu a bola. Vem caminhando. O Nicolas está pedindo no comando. Saiu, né? Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Mais emoção em campo, mais economia no seu bolso. Atacadão, o seu parceiro no Parazão. E a discussão, saiu ou não saiu, seu Matheus? Para mim, não saiu. E por muito. Ela precisava ter saído toda, né? Deu aquela beliscada na linha. Mas parece não ter saído toda. Vamos ver de novo? Não, né? Não. Não saiu. Ficou em cima, mas não saiu. Errou ali a arbitragem. Na verdade, atendendo ao auxiliar, o Joelson acabou marcando o arremesso lateral de forma equivocada. Está chegando a hora de escolher os protagonistas do Parazão Bampará 2024, onde o talento é coroado com um troféu meio de campo. E você, torcedor, é quem vai tomar esta decisão. Fique atento às nossas transmissões. Em breve, você vai poder votar no troféu meio de campo e escolher os melhores da temporada. Agora 21. Jogo bom, jogo intenso, de lá, de um lado para o outro, né? E que está passando rápido por causa disso, né, Valmir? Os dois times conseguindo... provocar desconforto para as defesas adversárias, o Paysandu principalmente no início do jogo, tendo controle da posse da bola, como é característica do time, tentando construir pelos dois lados do campo e também pelo meio, e o Cametá nas transições rápidas, nos contra-ataques, sendo muito perigoso, principalmente com o Kiko. Olha o Brian, dominou a bola, vai para cima do Magno no lance individual, tem dois agora na marcação, o terceiro também apareceu. Aí o Brian, segurou demais, consegue fazer o lançamento, tem ninguém do Paysandu ali, a bola ficou limpa. E vem de graça de novo, Robinho. Faz bem a proteção, conseguiu o giro, meteu na direita, lá vem cruzamento para a área. Mergulhou o Pedrão, tirou, apareceu o Robinho de novo. Aí o Bruno, Kiko, ficou a jogada. Pedrão de novo, olha o Perezinho, girou, deu de graça para o Paysandu. Michel, rapidamente o Paysandu vem para cima. Robinho para a chance, João Vieira mandou colocado, bateu fraco, bateu no Pedrão. E olha, discussão total ali na defesa da equipe do Cametá. Impressionante o bom público hoje presente no Parque do Bacurau. Aí o Pedro joga a bola para o campo de ataque. Felipe tenta pegar por trás. Vem Lucas Maia cortando. Chegou na cabeça do Magno. Felipe domina. O Brian deu aquela cutucada. Passou a bola pelo Bruno. Ficou com o Nicolas. Pertinho dele está ali o Robinho. O Leandro ia se embolando ali com o Nicolas. A bola ficou limpa. Boa jogada para o Vinícius Leite. Tá pedindo o Nicolas. Vinícius dominou. Levantou essa bola. Vem muito fechada. Direto para fora. Tá faltando caprichar aí nesse último momento. Um pouquinho, Valmir. O que chama atenção é que os dois times marcam de uma forma um pouco mais adiantada, principalmente o Paysandu. Mas quando ambos conseguem romper e quebrar essa primeira linha de marcação, encontram muitos espaços do meio para frente. Mas justamente nesse momento de conseguir a última finalização, o último passe, os dois times estão pecando um pouco. O Pedro mandou todo mundo ir lá para frente, ele vai dar aquele chutão, chamado chutão para frente. Pela vinda da defesa do Paysandu, chegou Leandro Vilela. Gabriel ganhou para o Cametá. Luan faz bem o giro.
Pelezinho. E a falta do Leandro. Evalmir? Diga lá. Falando sobre goleiros, as duas equipes mudaram em relação aos seus últimos compromissos. O Diogo Silva, não diria que ganhou a vaga, mas hoje é opção no time titular na vaga do Matheus Nogueira, que está no banco. E no Camental, Pedro Henrique volta à equipe após o Davidson ser titular no jogo contra o São Francisco em Belém, terminado em 1-1. Detalhe dessa partida, sem nenhum cartão mostrado pela arbitragem. Nós estamos chamando de Pedro aqui, mas economizando o Henrique, né? Ele veio como Pedro, a gente está acostumado com o Pedro Henrique, mas é o mesmo Pedro Henrique, esse é o Pedro. E o Paysandu vem de novo, lá vem o Robinho. Leandro faz a abertura, meteu, é para o Michel, vamos ver se ele chega primeiro. Aí o Pedrão. O jogador do Paysandu caído ali no meio, é o Nicolas. Ficou a jogada, Diogo Silva domina, Lucas Maia. O João Vieira, que estava ali, já está de pé. Vem avançando o Paysandu, Wanderson. Achar o Robinho aqui. Ele como é que se mete ali por trás do Kiko. Leva essa bola lá para a área. Ele leve demais da bola ali. O Nicolas. Boa jogada do Bruno, hein? E agora o Gustavo tirou onda ali. Vem embora o Gustavo. Adianta demais, acaba perdendo. Lucas Maia ganha para o Paysandu. Joga para o Vinícius, botou na frente, Magno se antecipa, ganha a bola, a galera gosta. Aí o Magno, volta a bola aqui atrás, toca a bola também a equipe do Cametá. Bruno na frente, Gustavo tentou no ano, a fuga não deu. E a outra tentativa, Jacone é quem domina a bola. Frente, a bola vai direto para fora. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Alubar, transformando alumínio em soluções. E agora mais um amarelo no jogo, hein? Amarelo para Pedrão. Pedrão, Valmir, pegou o Nicolas fora do lance, no meio do campo. A arbitragem esperou o lance paralisar totalmente. Pedrão, número 4, segundo cartão dele na competição. E o do Wanderson, ainda há pouco, pelo lado bicolor também. O segundo cartão, portanto, Wanderson e Pedrão passam a ficar pendurados no campeonato. Dois zagueiros, né? O do Paysandu, o Wanderson e o Pedrão, agora número 4 do Cametá. Chega a bola aqui na defesa. Wanderson. Lucas Maia e Wanderson. Já aberto para receber aqui o Michel. Por dentro, Leandro. Michel. Errou o passe. Antecipação. Adianta demais. João Vieira. Chegou batendo, bateu no adversário, ganhando arremesso lateral. Vamos ter aí o tempo médico, né? Tempo médico barra técnico. E olha, os primeiros momentos que voaram, nesse, como você disse, né? Voaram nesses minutos iniciais, vamos dizer aqui, 27. Foram bons de serem vistos, né? Sim, Valmir. O jogo está empatado por 0-0, mas se tivesse 1-1, 2-2, não seria exagero nenhum. Os dois times disputaram os primeiros 27 minutos num ritmo muito intenso. Desde o primeiro minuto da partida, o Paysandu começou melhor, sendo superior, pressionando a saída de bola do Cametá, finalizando muitas vezes, principalmente de dentro da área do Cametá. Mas aos poucos o Cametá também foi reagindo na partida. O Cametá começou também a ter mais a posse da bola e encontrar espaço na defesa do Paysandu, principalmente quando conseguia furar a primeira linha de marcação do Paysandu no setor de ataque. Dessa forma, o Cametá foi perigoso naquela jogada que envolveu o Gustavo, e o Paysandu posteriormente respondeu com jogadas pelas pontas, com Vinícius Leite, com o próprio Robinho pelo meio de campo. Os quatro jogadores de ataque do Paysandu participaram muito desse primeiro tempo, mas como a gente já destacou anteriormente, foram times que conseguiram ter criatividade, conseguiram ter ímpeto ofensivo, mas não foram tão precisos assim no momento de finalizar jogadas, não só no chute, mas também no último passe. Estamos vendo alguns lances do primeiro tempo, lances de ataque do Paysandu, a mesma coisa com a equipe do Águia. Esse foi um desvio do Luan, um ataque, falei do Águia de novo, no ataque do Cametá. A bola foi desviada, foi direto para fora e só o acompanhamento aí do goleiro Diogo Silva. Olha aí o torcedor do Cametá, já comeu aquele mapará, tomou um açaí, aliás que o açaí está bem caro agora, né? Mas aí a terra do açaí.
Esse é o lance que houve reclamação de um toque. Ó, vamos olhar aqui embaixo. A chegada do jogador do Paysandu. Será que ele deu aquela travada tirando o Kiko e não disputando a bola, Matheus? A impressão que eu tenho é de que quem toca na bola é o Kiko. E depois o Leandro Vilela acerta a perna do camisa 10 do Cametá. É um lance ajustado, é um lance muito preciso, né? Não é uma decisão fácil de ser tomada no calor do jogo. Falar em calor do jogo, abre o sol em Cametá, eleva a temperatura. A temperatura é boa. Vamos retomando o jogo. Lateral cobrado, Paysandu domina a bola. Robinho, chega aqui para o Leandro Vilela. Aí o Leandro vai tentar uma opção ali, joga a bola mais atrás. Aí o Lucas Maia com o Brian. Vinícius, bola curtinha, toque de calcanhar, João Vieira, Brian na cara do gol. Falhou o Pedrão e o Pedro Henrique estava lá. E olha, eu vi o choque ali do Brian com o Pedro. Nicolas ficou ali preocupado. Outra boa descida do Paysandu, toque do João Vieira, adianta demais ali o Brian. É. O Brian até tira, né? O choque, ele percebe que vai chegar lá. Tirou o peso do corpo, se jogou, se projetou para não machucar. Ali o Pedro Henrique. Mas o Pedrão, hein? Querendo fortes emoções no jogo, já é a segunda furada dele. Fala, Saulo. Sobre a história que eu prometi do Hélio com o Júnior Amorim, eles jogaram, trabalharam juntos no Sport Recife em 2003, ano que o Paysandu disputou a Libertadores. O Hélio seria o técnico da Libertadores, mas recebeu uma boa proposta do time pernambucano. O Júnior Amorim já estava por lá, eles chegaram às semifinais da Copa do Brasil e o Júnior Amorim rasgou elogios durante toda a semana ao Hélio dos Anjos. O Hélio também devolveu na entrevista coletiva. E uma outra curiosidade é sobre o presidente do Cametá, com o Júnior Amorim, o Jailson, atacante. Detalhe, o Jailson era reserva do Júnior Amorim naquele memorável título do Remo 100% no ano de 2004, há 20 anos, sob o comando do Aguinaldo Jesus. Portanto, Jailson hoje presidente, Júnior Amorim treinador do Cametá contra o seu ex-comandante Hélio dos Anjos e as voltas do mundo da bola, Valmir. Olha aí, rapaz, que curiosidade, né? É a cultura paraense do nosso futebol. Aí o Leandro joga a bola aqui no meio, meio que no sufoco. Ficou difícil para o jogador do Paysandu. A bola volta e o Cametá tem a posse de bola. Chegamos a 31 minutos e meio. Cametá parece que ainda vive as emoções do carnaval, né? Estamos sentindo aquela charanguinha no fundo, no ritmo do carnaval. Vinícius Leite recebe a bola lá pelo lado esquerdo, joga no meio. Robinho, Vinícius, vai passar o Brian. Daí a bola era para o Brian, passou primeiro pelo Robinho. Marcação do Felipe para cima dele. Aí o Robinho, por elevação ele tenta, Leandro tentou subir, voltou, Leandro mandou, colocado para fora. O Leandro chapou essa bola, difícil de pegar, a bola passou perto, tá aí o Leandro. Mais uma chance para o Paysandu. Veja aí o levantamento do Robinho. O Pedrão hoje tá que tá, hein, meu irmão. Tá falhando mais do que isqueiro de camelô, meu irmão. Olha aí, aí chapou o Leandro. Aí o Leandro voltando. Para mim, principal oportunidade desperdiçada pelo Paysandu no primeiro tempo. Houve aquela chance do Nicolas logo na primeira bola da partida. Mas o Nicolas estava cercado por três jogadores e de costas para o gol. O Leandro pegou essa bola de frente, totalmente livre, e chutou por cima da trave. Vamos ver aqui o Bruno agora para o Cametá. Já faz a abertura. Felipe Serri, chega, Felipe. Chegou. Ganhou essa bola, botou na frente do Brian. E recebe a falta. O Magno vai lá, encosta e vai ter amarelo, hein? Encostou ali na arbitragem, amarelo, anota aí, Brian. Camisa 21 recebe cartão amarelo. Cametá demora um pouquinho, quando desce vem com perigo. Muito perigo, principalmente pelas pontas. A gente já havia destacado o Kiko anteriormente, mas o principal jogador do ponto de vista ofensivo do Cametá no campeonato tem sido justamente o Felipe. É o artilheiro do time com 2 gols no campeonato e o jogador do Cametá que mais participou de gols da equipe dentro da competição. 3 gols. Valmir. Opa. Só confirmando, o segundo cartão amarelo do Brian e eu já deixo uma pergunta para o Matheus e para a nossa audiência. O Brian rende mais como ponta ou como lateral? Já o Matheus fala, vamos ver a falta para o Cametá. Gabriel levantou essa bola, veio muito fechado. O Diogo vai lá em cima, deu ali a
aquela chamada espalmada, a bola vai para a linha de fundo, escanteio. Pode falar, Matheus. Para mim, por enquanto, como ponta. Tanto como ponta esquerda, como ponta direita, inclusive de ter um gol no Campeonato Paraense marcado como ponta, mas não tem deixado a desejar também como lateral. O curioso é que ele é lateral direito, foi contratado como tal, mas por enquanto não jogou nessa posição com a camisa do Paysandu. Aí no detalhe, o jogador Gustavo se preparando para fazer a cobrança do escanteio. Parque do Bacurau recebendo grande público na tarde deste domingo. É a sexta rodada do Campeonato Paraense da fase de classificação. Não é aí, filho. Vai um pouquinho atrás, ó. Será que vai fazer diferença essa mexida nessa bola aí? Bora ver. Gustavo bateu curtinho. Volta a bola do Luan. De novo pro Gustavo. Levantamento feito na área. Passou pelo Kiko. Subiu primeiro a bandeira ali. Já não valia marcada o impedimento. Para Zamban Pará, somos todos do mesmo time. VGA Casa e Construção, 25 anos. Pode confiar. Volta a bola para o Paysandu aqui na defesa, Wanderson. E já aí o Michel. Costa o Felipe. O Leandro teve uma dificuldade grande para tentar o toque de bola. Deu certo, o toque de calcanhar funcionou. Lá vem Michel. Nicolas está no comando, ele ajeita para o cruzamento, cruzou, mandou na segunda trave, Vinícius Leite subiu, volta a bola e furou o João Vieira. Aí o Kiko, onde está o Kiko, hein? Outra bola de graça, Brian. Por elevação, era para o Nicolas, agora o Pedrão foi bem, tirou. Gustavo bota na frente, não houve nada, foi tudo uma bola, vem Brian. O Gustavo parou de jogar e foi reclamar. Chega a bola do João Vieira, tenta a tabela. Chegou para tirar o Pelezinho. Aí o Kiko, era um impedimento ali, nem foi o Luan, e não dava para ir. Seguiu o lance, e aí está aqui o Diogo, com a posse de bola. Vinícius Leite, toca a bola ali para o Lucas Maia, ele é zagueiro, mas está lá pelo lado esquerdo, ajeitou para cruzar, não deu certo para ele. Vem a zaga tirando, o Jacone jogou a bola no meio, deu certo, o Felipe dominou. O Luan continua no impedimento, ele disparou e acabou não indo, ó. Ele segurou um pouquinho agora, Felipe. Tá sozinho o Felipe, vai mandar daí? Vamos ver com quem ele joga. Com ninguém. Brian fica com a bola. Vinícius, Brian, vem seguindo o Paysandu, outra vez a bola pro Vinícius Leite. Já sai o Jacone na marcação. Veja aí o Vinícius. Nicolas pediu no comando. O lançamento é feito para o Fabinho. A chance para a batida. Mandou para trás. Bate no Pedrão. O Nicolas estava no comando esperando o rebote. Outra boa descida do Paysandu. Está ganhando escanteio. Paysandu contra-atacando dessa vez. Tabela do Brian com o Vinícius Leite. O Robinho infiltrando na área. Tentou encontrar o Nicolas para a finalização, mas acabou sendo travado pela marcação. E a bola está paradinha ali, ó. O Robinho está esperando a bola chegar. E é o Joelson que vai pegar essa bola e dar para ele. Ninguém devolveu a bola. Lá vai. Falando sobre bola parada, Valmir, o Paysandu ganha muito com o retorno do Robinho para o time titular. Ele que foi o líder em assistências do Paysandu na Série C da temporada passada, principalmente por meio dessas jogadas de bola parada, em cobrança de escanteio e também de falta. Lá vem o Robinho. 37 agora. Robinho mandou no meio, era para o Nicolas, bateu na cabeça ali do Vinícius Leite. Ele nem esperava. Sinceramente, ele não esperava que essa bola viesse na cabeça dele. Veja aí, ó. Um efeito na bola mandada pelo Robinho. É, ele sobe ali junto com o Kiko, Kiko atrapalha. Que assistência aí no levantamento, cheio de estilo aí do Robinho. Pedro saiu mal do gol, muitos jogadores na frente dele, mas mesmo assim acabou passando lotado da bola. Mas como você mesmo falou, o Vinícius Leite não esperava que a bola passasse para ele e cabeceou meio do susto. Entrevistas e debates sobre os temas da atualidade com especialistas paraenses, combinando jornalismo e entretenimento. Sem Censura Pará, com Vanessa Vasconcelos, de segunda a sexta, às 14 horas, aqui na TV Cultura do Pará. Outra vez agora o lançamento para o Luan. É para o chão, Luan. Tem lateral a equipe do Cametá. Diga aí, Saulo. Sobre o Robinho, 36 anos de idade, primeiro campeonato paraense da história dele, que é de muita rodagem aí em grandes clubes também do Brasil. Ele hoje completa 20 partidas pelo Paysandu, a segunda em 2024, e sobre as assistências do ano passado, foram 7 no total, o que fez dele diferencial para o acesso da Série C para a Série B do Brasil. Mais uma bola ganha aqui no meio do Cametá. O Luan não disparou, agora sim ele vai. Aí saiu aqui o Diogo.
Olha o chute para frente. Robinho. Domina a bola, Robinho. Kiko vem na marcação. Aí o Robinho, boa jogada, tentou pelo meio. João Vieira. Chega Pedrão, ganha a bola, joga aqui no meio, vem Felipe. O Gustavo procurou. O Luan estava em posição de impedimento, já acha o Felipe lá pelo lado direito. Demora, passou Gustavo, ele mandou direto, quicou, a bola foi direto para fora. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Equatorial Energia, pelo futuro, todo dia. Aí quando você vê o lance de novo, o chute do Felipe, lá no bico da grande área. Agora, ainda há pouco, o Hélio dos Anjos falava e explicava o porquê de algumas alterações no time. E ele falou, tinha uma hora que o Michel ia ter que entrar jogando. Mas ele já foi parecido com o Edilson, tá melhor que o Edilson, ele tá devendo. Bom, eu acredito que o Edilson tem jogado melhor, por enquanto, do que o Michel no Campeonato Paraense e aproveitou melhor as oportunidades que teve como titular em relação ao que o Michel tem apresentado hoje. O Michel tem sofrido muito do ponto de vista defensivo com as investidas do Kiko, mas é um jogador que, na sequência da temporada, tem potencial, sim, para ser um dos titulares da equipe do Hélio dos Anjos. Vamos ver o Brian. Passamos de 40 minutos. E aí o recuo para o goleiro Diogo para sair jogando. Intenso esse primeiro tempo. Wanderson. Jogada do Leandro, ele toca de cabeça. E o Michel não estava lá. Aí o Leandro, oportunidade de novo de jogar como titular com a camisa 9 do Paysandu. Aí o torcedor trazendo a vuvuzela, verde e amarela. Ele está torcendo pelo Mapará com a camisa do Corinthians. Está todo matriculado. Vamos ver aqui o Brian. Domina a bola para o lado esquerdo, aparece Vinícius Leite. Aí o Vinícius, boa bola. Leandro chegou para o Brian, abertura. Deu errado ali o ataque do Paysandu. Outra bola de graça, o torcedor não gostou. O da casa, né? Chega Wanderson. Lucas Maia. O Vinícius está esperando. O Brian aparece como opção. Aí o Vinícius. Brian no toque de calcanhar. João Vieira aparece. Cruzamento é feito para o Nicolas. Escolha de cabeça. Bem que desequilibrado. Pedrão sempre em cima dele ali. Parazão, Bampará. Somos todos do mesmo time. Pronta para arrasar? Então te joga no Magazan. Moda com estilo e personalidade, na medida certa para você caprichar no look. Seu banco de reservas do Paysandu aí no aquecimento, quando você vê o Nicolas. Veste a camisa 11 bicolor. Aí o Pedro vem no tiro de meta. Vamos entrar na reta final de jogo do primeiro tempo. E o Kiko ali dando trabalho para o Michel. O Luan, esse é o duelo ali, ó. Kiko e o Michel. Chega a bola aqui da defesa, vem o Lucas Maia, escora de cabeça. Não foi suficiente ali para o Luan tocar na bola. Contra-ataque do Paysandu. Robinho, tenta ser rápido agora. Recomposta a defesa do Cametá. Vinícius, vai para cima do Magno. Toque de calcanhar. Cadê o Brian? Tava longe o Brian. Gol do Castanhal lá em Paragominas. Castanhal 1-0. A mesma coisa acontecendo no jogo. Começou às 3h30 da tarde. Santa Rosa e Bragantino. Santa Rosa vai ganhando de 1-0. Ontem o Águia venceu o Caeté. Aliás, na sexta-feira, né? O Águia venceu o Caeté por 1-0. E a Tuna venceu hoje pela manhã o Canaã 1-0. Por enquanto, tá cheio de 1-0 aqui, seu Matheus. É o placar mais comum do campeonato. É, por enquanto na rodada, todos os jogos com esse placar, com exceção da partida entre Paysandu e Cametá, mas pelo que a gente viu nesse primeiro tempo, vai ser difícil do segundo tempo não ter gols. O Remo não está jogando nesta sexta rodada. Ele está se preparando, viajando para Porto Velho, joga pela Copa do Brasil. No meio da semana, no dia 21, na terça-feira. Joga contra a equipe do Porto Velho. Na sequência, ele faz o jogo do dia 21. No dia 28, ele faz essa partida contra o São Francisco. Sai a bola de novo para a lateral. Outra vez, passe de bola do Paysandu.
Olha aí a visão do Parque do Bacurau, lá de cima. Enquanto vem trabalhando o Paysandu. Esse aí é o Leandro Vilela. Lucas Maia. Wanderson. Robinho vem buscar aqui. Leandro. O Kiko vem... Ih! Acerrado, completamente equivocado ali do Leandro. Esse lado direito do Paysandu parece que tem um pouco mais de dificuldade para jogar, né? Leandro, que trabalha com o Michel, é diferente do lado esquerdo do Braia com o Vinícius, né? Exatamente. A dobradinha entre Braia e Vinícius tem funcionado um pouquinho melhor, até porque o Robinho também tem caído mais pelo setor esquerdo. Eu acredito que uma aproximação do meio-campista bicolor pelo setor direito pode fazer com que aquele setor se torne mais produtivo. Vamos ver aqui o Vinícius Leite. Passou essa bola direto para fora. Só foi a gente elogiar. Muito bate-papo, descontração, música, educação, cultura e arte. O Pará todo junto e misturado com a apresentação do Ricardo Kizan. Todo sábado, às 3 da tarde. Aí o lateral para o Magno. Cametá que respira carnaval. Continua até aí a placa subindo. 5 minutos de acréscimos. Chegamos a 45, vamos até 50 minutos. Enquanto isso, o Paysandu tem a posse de bola. Falta no ataque, falta em cima do Leandro. Aí o Lucas Maia se apresentando para cobrar. O Robinho está pedindo preferência. O Pelezinho levanta a bola. Ali uma catimbada, a bola do Paysandu. Toque de calcanhar do Braia. Robinho. Ainda 0-0. Braia para cima do Magno. No lado esquerdo, cruzou, desviou do Magno. Outro escanteio para o Paysandu, vai começar a pressão agora. E aquela jogada que o Paysandu fez muito na Série C do ano passado. O Matheus já falou das assistências, principalmente em cobrança de escanteio ali do Robinho. E a pequena área fica lotada ali de jogadores do Águia e do Paysandu. Levantamento, é para lá que a bola vai. Quicou, pingou, ninguém no Paysandu no complemento. Aí o Pedrão saindo jogando. E no sufoco ali para o Felipe, chegou junto o Brian. O Brian já veio aparecer aqui pelo lado direito. Aí sabe o que vai fazer mais uma viagem, né? Depois dessa partida, tem um outro jogo em Parauapebas contra o Canaã. No próximo sábado, às 4 horas da tarde. Jogo que você vai acompanhar tudo ao vivo e exclusivo. Já vou adiantando, 4 da tarde do sábado. Em Parauapebas, no estádio Rosenão, aqui pela TV Cultura, tem Canaã e Paysandu. No domingo, 5 da tarde, Baianão, tem Remo e Águia. Aí a saída do Paysandu, vem Brian. 46, quase 47. Robinho, lá vem cruzamento, lá para o Nicolas. Pedrão chegou tirando, está mais firme o Pedrão agora. A bola bateu na cabeça do Gustavo, ele chega para lá. Ali no Robinho. O Vinícius Leite ali. Arremesso cobrado. Robinho. Vem para a defesa, Wanderson. Lucas. Aí o Robinho de novo. A opção era o Braia, tentou a jogada lá na frente. Reclama o Vinícius Leite. Tá lá no chão. Levanta o braço ali o Joelson para pedir o atendimento. O jogo perdeu um pouquinho aquele ritmo do início. Ficou um pouco mais truncado, mais amarrado nessa reta final, mais faltoso também, mais parado. Mas o que era de certa forma natural, levando em consideração o ritmo intenso que os dois times tiveram até mais ou menos aos 35 minutos. São 48 agora. Valmir. Diga lá, Saulo. E pela sinalização do Diogo Silva, goleiro do Paysandu, para o banco de reservas, o Vinícius está sangrando e vai ter que trocar camisa já nesse finalzinho de primeira etapa. Bom, se tocou a ponto de todo esse sangramento, pelo que a gente viu agora na imagem, foi um lance acidental. Não deu para ver como algo intencional ali para cima do Vinícius Leite. Está sangrando, vamos ver de novo. Ó. A rosca ali do Robinho. E é muito rápido, muito dinâmico. A bola dá uma quicada.
deu para perceber, não. Todas as notícias do estado você acompanha no Jornal Cultura, segunda edição, com a apresentação do Felipe Fernando e Ana Paula Melo, de segunda a sexta-feira, às 18h30. E toda a repercussão desta rodada do Campeonato Paraense, amanhã, 1h20 da tarde, aqui no Esporte Cultura. Você é o nosso convidado. Não esqueça de participar pelo arroba Portal Cultura. Diga aí de onde você está nos acompanhando, onde você está vendo a nossa transmissão. Bom, eu falava um pouco antes da transmissão que Paysandu e Cametá decidiram o terceiro lugar do Paraíso com o Pará na temporada passada. Naquela ocasião, o vencedor do confronto garantiria uma vaga na Copa do Brasil de 2024. Houve empate por 1-1 aí no Parque do Bacurau. E na partida de volta, o Paysandu venceu por 2-0. Dessa forma, ficou com a terceira colocação do campeonato. Mas Paysandu e Cametá já decidiram um turno de Campeonato Paraense em 2011. Naquela ocasião, Paysandu levou a melhor nos dois jogos disputados, tanto no Parque do Bacurau quanto na Curuzu. Mas quem ganhou a edição daquele Campeonato Paraense foi o Independente. Contra o Paysandu, né? Foi campeão em cima do Paysandu. Se não me engano, com o Charles Guerreiro, né, como treinador. Sinomar Naves. Sinomar Naves, outro especialista em vencer campeonatos regionais. Sinomar Naves, que em 2012, como técnico do Cametá, foi campeão estadual. Naquela ocasião, o Cametá venceu o Remo na final. Ganhou 11 e 12, né? Os dois por clubes do interior. Torcedor e foi do Paysandu, campeão pelo Paysandu em 2005. É, tem títulos de estadual o Sinomar Naves. Seu torcedor do Cametá tá aí, ó. A camisa tradicional do Mapará. Enquanto a gente olha ali de cima, ainda o Vinícius Leite sendo atendido. Bom, pelo tempo que foi acrescido, já passamos dos 50 minutos, vamos chegar a 51. É possível que o Joelson permita mais 2 minutos de jogo até o final. A gente falava sobre técnico, João Mi. O Cametá que começou o Campeonato Paraense deixando com o Idemar Oliveira. Foram 2 jogos e 2 empates. Na sequência, assumiu o Júnior Mourinho, que por enquanto um retrospecto de 1 vitória, 1 empate e 1 derrota em 3 jogos no comando técnico do Cametá. É bom lembrar que o próprio Udemar pediu para sair, né? Pediu para sair, não foi demitido pela diretoria do Cametá. E assume... Mais 3. O Júnior Mourinho, mais 3. Então, bora lá. Aí o Pedro para mexer na bola, 0-0. Aí o Pedro joga a bola para o ataque atrás do Felipe, bate na cabeça do Brian. O torcedor poderia ter visto pelo menos um gol de cada lado até agora, né? Depois de tantas oportunidades, algumas bem criativas de um lado e de outro. O Paysandu com o maior número, mas o Cametá também foi lá. A bola chega aqui no Magno. Passou pelo Felipe. Aí o Felipe passou pelo Brian. Abertura da direita, tá voltando, aí não vale. O Luan estava em condição de impedimento. Aliás, o Luan tá sem noção desde que começou o jogo. Ele não consegue se posicionar de forma que saia do impedimento. É, se o Luan prestar um pouco mais atenção nesse posicionamento dele, o Cametá pode ser ainda mais perigoso nas transições ofensivas. Porque houve várias jogadas durante o primeiro tempo que o Cametá tinha espaço no ataque, mas atrasou a jogada justamente porque o Luan estava mal posicionado na jogada. Aí o Wanderson no detalhe, zagueiro do Paysandu. Arremesso lateral foi cobrado, a bola chegou. No outro lado, uma falta em cima do Gabriel. Vem ali pertinho do Hélio dos Anjos. Placar ainda de 0-0, já estamos nos acréscimos dos acréscimos. Agora vamos até 50. Agora vamos até 55, né? Gustavo. Gustavo com o pé direito, bateu meio maroto, voltou a bola para o Luan. Tá valendo, jogada limpa. E o Lucas Maia tirou o perigo. Magno. E o recuo para o Pedrão. Aliás, é o Pedro, né? O Pedrão está ali na zaga. Bola para o lado esquerdo no campo ofensivo, aparece Michel cortando. Aí a briga do Leandro, espirrou a bola, o Robinho não pegou, vem para o Kiko.
Robinho deu aquele bico ali para a lateral. Tá aceso no jogo ainda o Mapará. Ele finaliza, pede a bola aos 54 minutos. Pede a bola e finaliza. Joelson, Nazareno, Ferreira, Cardoso. De um 0 a 0 que poderia ter tido gols. Neste primeiro tempo, como já foi falado, 1 a 1, 2 a 2. Oportunidades não faltaram. E o Parque do Bacurau recebendo um público muito bom. Fazia tempo que não se via o estádio com esta ocupação. Depois desse 0 a 0 entre Cametá e Paysandu. Valmir. Diga lá, Saulo. Conversar com o capitão do Cametá, capitão do mandante, o Magno. Bastante desgastado no primeiro tempo, que começou bem e terminou mastrucado, Magno. Foi assim mesmo? Com certeza. Jogo tá tarde, né? Boa tarde. O jogo está bem aberto, as duas equipes procurando na construção, né, procurar o melhor passe defensivo para concluir em gol. Então o jogo está muito aberto, está muita disputa pela bola. E agora a gente vai voltar para o segundo tempo, ver o que o professor tem no vestiário para que a gente volte e acerte esse último passe aí para a gente sair na frente. Está aí o Magno, lateral e capitão do Cametá com a gente. E o Diogo Silva já está chegando, ele hoje titular, muito parecido fisicamente com o Matheus Nogueira. Mas Diogo, jogo tranquilo, começou a pegar, terminou mastrucado. Quais foram as tuas impressões, que também é um técnico lá de trás, como a gente pode perceber? Boa tarde. Olha, entramos com uma boa postura dentro de campo, apesar da dificuldade do campo, né? Tínhamos que nos adaptar rápido, mas não fomos felizes nas finalizações. Talvez a gente estaria saindo para o intervalo com uma tranquilidade, assim, né, entre aspas. Mas voltar para o segundo tempo é melhor do que o primeiro tempo, para a gente poder sair daqui com a vitória. Uma curiosidade, Diogo, o Hélio já conversou com você e com o Matheus sobre quem é titular, quem é reserva, ou ele vai fazendo esse rodízio sem comunicar tanto previamente? Não, a gente trabalha durante a semana ali, ele determina e a gente cumpre tranquilamente. Tá aí, Diogo Silva conosco também, fechando o nosso trabalho parcial de reportagem neste primeiro tempo aqui do Parque do Bacurau. Vamos ir. Obrigado, Saulo Zaire. Tá aí a vista mostrando quantidade de pessoas hoje ocupando o estádio Orfelino Martins, o Parque do Bacurau, na cidade de Cametá, uma das mais antigas do estado do Pará. Vamos para o intervalo, já já a gente volta na sequência. Até aqui 0 a 0 para Cametá e Paysandu. Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar, VGA é o melhor lugar. Para construir ou reformar, pode confiar. VGA. VGA Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados, sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! No Pará, quem pensa no futuro só está pensando numa coisa.
a volta às aulas. E ninguém pensa em ficar fora da escola. Pense só, em 2024, o governo ampliou o número de vagas integrais na rede estadual e agora irá oferecer educação ambiental para todo o ensino básico. Quando o assunto é o seu futuro, a gente pensa em tudo. Escola para todos, todos para a escola. Governo do Pará. Torcedor paraense, aqui quem está falando é o Vandique. Passo aqui para te fazer um convite. Seja doador de sangue. Venha fazer parte dos doadores do Futebol Clube. Doar sangue é salvar a vida. Doar sangue é um ato de solidariedade, um ato muito bonito. Procure o Hemopa, doe sangue. E ajude a salvar vidas. Tamo junto nessa. Contamos com vocês. Voltamos do Parque do Bacurau em Cametá, intervalo de jogo até agora, 0 para o Cametá, 0 para a equipe do Paysandu. Vem cá, Matheus Miranda, vamos conversar aqui sobre esse primeiro tempo, o que aconteceu, aliás, muitas oportunidades de lado a lado, mas faltou o gol, né, Matheus? 0-0 enganoso, para quem não acompanhou o primeiro tempo, abriu o aplicativo e viu 0-0, imagina um jogo chato, um jogo morno, um jogo monótono, mas não. Foi um jogo movimentado, um jogo animado, um jogo que os dois times tiveram oportunidade de fazer gols literalmente desde o primeiro lance da partida. Essa finalização do Nicolas foi logo na primeira jogada do jogo, em que o Paysandu, pelo menos até os 15 minutos, foi muito dominante, foi muito presente no campo de ataque. Mas aos poucos o Cametá foi suportando bem a pressão, respondeu também nos contra-ataques, nas jogadas de transição rápida. Incomodou o Paysandu nesse aspecto em alguns momentos da partida, mas no primeiro tempo que depois o Paysandu retomou o controle, conseguiu construir novas oportunidades, mas tanto o Papão quanto o Mapará, a partir do momento em que tinham o espaço e a bola para serem um pouco mais agressivos no ataque e finalizar de uma forma um pouco mais eficiente, acabaram pecando nesse aspecto, no último passe e também no momento de chutar a bola com um pouco mais de eficácia. 0-0 no placar, mas no primeiro tempo que eu acredito que os torcedores do Paysandu e do Cametá, de certa forma, saíram um pouco satisfeitos. Não com o placar, logicamente, mas com o que os dois times apresentaram dentro de campo. Fora a evolução do ataque do Paysandu, algumas entregadas aí, vimos o Pedrão deixando algumas bolas ali, inclusive aquela para o Leandro, que ele chapou e jogou para cima. Agora, você acredita que o Hélio dos Anjos também pode fazer alterações, girando esse time, como ele vem fazendo durante a competição? Acredito que é pouco menos provável que ele faça já no intervalo, mas até os 15 minutos do segundo tempo, eu acredito que o Hélio dos Anjos vai promover sim alterações, principalmente do meio para frente, até porque há jogadores que estão retomando agora a forma física, como é o caso do Vinícius Leite, do Robinho, do próprio Leandro. Eu acredito que esses são os jogadores mais cogitados a serem substituídos no decorrer da segunda etapa. E depois dos melhores momentos, vimos alguns lances pontuais aí de erros, né, de passes, desse time do Paysandu. Citamos até o lado esquerdo do Paysandu, que é mais eficaz que o lado direito atualmente. O Brian e o Vinícius Leite conseguem fazer uma dobradinha que faz com que o Magno fique sobrecarregado naquele setor. E o Robinho, como esse jogador de articulação, tem caído também mais pelo setor esquerdo. Ou seja, o Paysandu fica com superioridade numérica naquele lado do campo e dessa forma é mais perigoso. O que novo, por exemplo, no lado direito, com o Michel e com o Leandro. Agora, do Cametá, se você tivesse que destacar ou alguém ou um setor, você destacaria o quê? Eu destacaria o Kiko, pelo primeiro tempo que fez até antes da parada. Foi um jogador que causou muito transtorno para o setor direito do Paysandu. Amarelou o Michel, amarelou o Wanderson. Depois da parada, o Cametá começou a utilizar mais o principal jogador do time no aspecto ofensivo, que é o Felipe, principalmente pelo setor direito. Mas eu acredito que se a gente fosse destacar individualmente o jogador do Cametá nesse primeiro tempo, seria o Kiko. Muito bem, vamos lá para o intervalo. Já já a gente volta na sequência, já para as emoções do segundo tempo. Até aqui está 0-0. Olha o torcedor, me chama que eu vou. Ainda está sob efeito do carnaval aí, numa das cidades mais festivas do estado do Pará. Intervalo, já já a gente volta. Para Zamban Pará, somos todos do mesmo time.
Casa e Construção, Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar, há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para a sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Torcedor paraense, aqui quem está falando é o Vandic. Passo aqui para te fazer um convite. Seja doador de sangue. Venha fazer parte dos doadores do futebol clube. Doar sangue é salvar a vida. Doar sangue é um ato de solidariedade, um ato muito bonito. Procure o Hemopa, doe sangue. E ajude a salvar vidas. Tamo junto nessa. Contamos com vocês. Voltamos do Parque do Bacurau em Cametá. Olha o clima aí, a galera não para de fazer festa, né? Tivemos no meio da semana aí a quarta-feira de cinzas e a gente ainda está com resquício de carnaval, uma das cidades mais festivas do estado do Pará. Aí o torcedor aguardando a volta para o segundo tempo, oportunidades de cada lado, esse aí é o torcedor do Paysandu. Muita gente que mora na cidade de Cametá, mas muita gente que se deslocou de Belém e que está aí prestigiando. Lembrando que no próximo sábado, 16 horas, programe-se, estaremos com Canaã e Paysandu. O jogo vai começar às 4 da tarde, o jogo vai ser em Parauapebas. Antes tem o meio de campo às 3 da tarde, hein? E no domingo, o Remo volta a campo, joga pelo Campeonato Paraense, pela 7ª rodada, Remo e Águia de Marabá, às 17 horas. E claro, antes tem o meio de campo. Bom, ninguém falou do gramado. Quando não se reclama do gramado, dá para se jogar, né? O pessoal esqueceu de gramado, falar de gramado e resolveu jogar. Tivemos um bom primeiro tempo, hein, Matheus? Tivemos sim, Valmir. O Saulo falava sobre o estado do gramado um pouco antes da partida começar, disse que era razoável. E a gente já viu o Parque do Bacurau, de fato, em um estado pior do que a gente encontrou hoje. Aí Sandu com o Pontinho que está marcando agora nesse empate parcial com o Cametá. Aí chegando a 14 pontos e continua isolado na ponta da tabela de classificação. Quero lembrar você que está nos acompanhando, logo depois do futebol vai ficar com o papo da rodada. Quem está acompanhando pelo Portal Cultura vai ficar com o papo da rodada hoje com a Jordana Krupanzer e o nosso Júnior Cunha. E convidando você para continuar mandando a sua mensagem, @portalcultura. Diga aí de onde você está acompanhando
a nossa transmissão. A gente vai mostrar aí a sua mensagem aqui no rodapé. Fica à vontade, vai mandando. O trabalho do Joelson tranquilo, né? Embora o Cametá ainda reclame aquele lance do Leandro Vilela. Deu aquela tocadinha ali no pé do Kiko, né? Os cartões amarelos foram bem mostrados. Eu penso que poderia ter havido um também no final do primeiro tempo para o Vilela. Mas aquele lance do pênalti na hora é um lance que, até pela reação dos jogadores do Cametá, a gente ficou com a impressão de que não houve. Mas vendo no replay, no ângulo também bem privilegiado, para mim eu tive a impressão de que o Kiko toca primeiro na bola e depois o Vilela acerta a perna do atacante do Cametá. Estamos vendo aí o time do Paysandu voltando. E ali o Vinícius Leite com uma espécie de curativo ali, já que ele saiu sangrando. Mas aparentemente sem mudança, né? Vou já chamar o Saulo lá embaixo para saber se tem novidades em termos de substituição. Cametá, a mesma coisa, voltando aí para o segundo tempo. Se tiver informação atualizada, pode mandar aí, Saulo. Por enquanto, nenhuma movimentação de substituição. O pessoal do banco do Paysandu me confirmou que não haverá mexida no início do segundo tempo. E aparentemente o Cametá volta com a mesma equipe que terminou a primeira etapa, só que não. Tem dois jogadores ali já conversando com a arbitragem. Pode anotar, um é o Kennedy Balotelli, camisa 9, centroavante, titular até a partida passada. O Kennedy Balotelli vem para o jogo. Homem de área, de força, e o outro atleta a gente confirma já. É o Caio. Em instante, Valmir, no momento em que a chuva dá o ar da graça aqui no Parque do Bacurau. É o Caio, né? O Caio que tá com a camisa 20, já deu para ver aqui, a placa vai subir, Balotelli tá pronto para entrar, vamos ver, tá saindo o Gustavo aí, com a camisa número 11, entrando número 20, o Caio. Saiu o Gustavo, Gustavinho, camisa 11 para a entrada do Caio, que é meio armador. Jogador de ofensividade. E a outra substituição é o Balotelli de volta ao time. Ele, camisa 9, Kennedy Balotelli, na vaga do 19, que é o Luan. O Luan Batoré, homem de área por outro. Duas substituições na equipe do Júnior Amorim. Olha só, galera, suspirando com a entrada aí do Kennedy Balotelli. Aliás, foi muito pouco que produziu o Luan para essa titularidade nesse primeiro tempo. A rigor, ele teve um lance de desvio de cabeça lá para enganar a defesa do Paysandu e foi só. O Luan que fez o gol do Cametá na rodada passada, mas no primeiro tempo, de fato, mais atrapalhou do que ajudou o Cametá nas construções ofensivas. O Kennedy Balotelli, que foi o artilheiro da segunda divisão do Campeonato Paraense em 2022 e fez os gols do título do Cametá naquela ocasião. Vamos para o segundo tempo. Vamos para o segundo tempo de Cametá e Paysandu. Tudo certo, tudo pronto. Ele está autorizando, começa o jogo. No segundo tempo. Vamos ver aqui a chegada de novo da equipe do Cametá. Primeira participação do Caio, a bola já vem direto aqui para o goleiro do Paysandu. Aí a saída do Wanderson, Lucas Maia. Domina a bola de novo para o Wanderson. Balotelli vem, aperta a marcação. Paysandu sai jogando. Lucas. O recuo para o Diogo. Agora o chute para ali para frente. Procurou a jogada com o Vinícius Leite. Corou a bola, passou pelo Caio. Volta o Paysandu no meio campo. Boa bola do Robinho. Lado esquerdo aparece Nicolas brigando por ela. Ele e o Magno. Na cobertura aparece ali o Jacone. O Vinícius acompanha, a bola vem no peito do Brian. Vinícius toca na frente, meteu para o Nicolas. Boa jogada, uma peitada ali para o Vinícius Leite. Antecipação lá na frente. Apareceu o Pelezinho, voltou para o Paysandu. Toca a bola o Paysandu. Leandro passou para receber o Michel. Cruzamento é feito. Bola muito fechada, chegou de novo aqui no Vinícius Leite. Brian. Veja que o Paysandu vai girando. Lucas Maia. Outra vez a abertura. Vinícius, passou o Braia, tentou um lance esquisito ali para cima do Magno, não deu certo. Volta a bola ali, Bruno, Magno, chegou junto. E o Castanhal faz o segundo gol para cima do Tapajós, vai saindo daquela vida bandida ali, vai chegando a 5 pontos. O Saulo tem uma informação para a gente, fala aí, Saulo.
só para registrar que o Vinícius Leite foi para o intervalo e voltou com um considerável curativo bem abaixo do olho esquerdo. Um processo que levou pontos, certamente. Ele, claro, será reavaliado após a partida. Olha o toque de calcanhar para o Nicolas. Nicolas sai da primeira marcação, vem na bola que o Caio ganha, faz lançamento, joga na frente, vai chegar no Balotelli. Defesa do Paysandu aberta, Balotelli domina para o lado direito, cruzamento é feito, vem na cabeça do Brian tirando. E chega de novo o Paysandu com a posse de bola, vem Lucas Maia. Vinícius, vem para cima Vinícius, vai inverter a jogada, achou o Nicolas sem marcação ali pela meia direita. Consegue o passe o Nicolas. Abertura para o lado direito. Lá vem Robinho. Aí pintar cruzamento. Segura um pouquinho. João Vieira. Aí do João. Passou Robinho. Cruzamento é feito. Nicolas de cabeça. É sal, é sal, é sal. Gol! É do Papão! Nicolas de cabeça! Artilheiro do Parazão Bampará 2024. Olha aí o torcedor do Paysandu vibrando nas arquibancadas do Parque do Bacurau. Nicolas, a marca do artilheiro. Veja a jogada do Robinho. Uma assistência na medida. Aí é fatal. Nicolas foi só macetando, macetando e de cabeça. Faz 1-0 para o Paysandu no Parque do Bacurau. Valmir, a gente falava sobre a presença do Robinho no primeiro tempo, sobre o fato dele cair mais pelo setor esquerdo do que pelo direito. Dessa vez ele caiu pelo lado direito e cruzou a bola na cabeça do Nicolas, que marca o sexto gol dele no Campeonato Paraense. Eu destacava os times que não haviam sofrido gols do Nicolas no Campeonato Paraense desde quando ele veio para cá em 2019. O Cametá era um deles, até porque a primeira vez que o Nicolas está jogando contra a equipe do Mapará, fez mais uma vítima. 1-0 para o Paysandu. Paysandu vai chegando a 16 pontos. Garante sua vaga à próxima fase do Campeonato Paraense. Olha o lançamento para o Felipe. Vai ter que sair ali o goleiro Diogo. Vamos colocar aqui o QR Code na sua tela para você votar no craque do jogo. Aproxime aí a lente do seu celular. Tá aí, craque do jogo. Vá votando. Até o final do jogo, vamos escolher aqui o craque do jogo. Você vai nos ajudar aqui. Ela chegou na cabeça do Pedrão. Vem no peito ali do Wanderson. O Leandro insiste, a bola vem para o Pedrão, recua do Cametá, tem que sair com os pés ali o Pedro. Aí o Pedro Henrique dá um chute para frente. Lucas Maia deixou a bola quicar. Calme. Não esqueça de participar, arroba Portal Cultura, diga aí de onde você está acompanhando a gente. Fala, Saulo. Uma curiosidade sobre o Nicolas, artilheiro do Parazão Bampará 2024, é que quando ele saiu do Paysandu em 2021, ele deixou o clube com 21 partidas e 6 gols marcados. Em 2024, ele retorna em 6 partidas, já tem o mesmo número de gols da sua despedida em 2021. E claro, é candidatíssimo a ser principal artilheiro, não só do Paysandu, mas do futebol paraense na temporada. É o sexto gol, né? Média de um gol por partida. Sexto gol do Nicolas. É a chegada do Cametá, não deu certo. O Wanderson tirou. O Paysandu vai sair de novo. Olha o Nicolas, fez bom passe, meteu para o Robinho. Faz a proteção ali para cima do Bruno. Consegue o giro, meteu na frente. Leandro. Vinícius Leite está pedindo aqui pelo lado esquerdo. Demorou o Leandro, passou o João Vieira. Aí o Leandro Vilela, João, o Leandro de novo, o Michel veio, o levantamento é feito para o Nicolas de novo, vem a zaga tirando. Oh, a turma agora do Cametá está batendo cabeça ali para fazer a marcação, o Paysandu vai tocando tanto por cima como por baixo com eficiência, hein? E com superioridade numérica agora pelo lado direito. A gente viu nessa jogada o Robinho caindo por lá, o Vilela caindo por lá, o João Vieira caindo por lá. Isso faz com que o Gabriel fique sobrecarregado pelo aquele setor e os jogadores do Paysandu com a bola tenham mais de uma opção de passe. Veja aí o Robinho de novo, capitão bicolor, na cobrança do escanteio. Na primeira trave, o desvio bateu na canela do Wanderson. Foi direto para fora. Valmir, é importante a gente destacar também o passe do Robinho para o gol do Nicolas. Falamos sobre o fato do Nicolas ter marcado o sexto gol dele em 6 rodadas do Campeonato Paraense. O Robinho agora contribuiu com mais uma assistência, 8 em 20 partidas com a camisa bicolor. Valmir. E essa foi uma verdadeira assistência, né? Num cruzamento, num passe. O Saulo vai já trazer a informação. Vamos ver o Paysandu aqui com o Brian. Jogou a bola mais atrás.
A bola veio no meio, jogada marota, aperta a marcação, a equipe do Cametá. Vai chegar aqui para o Lucas Maia. Ele toca nessa bola, deu errado. Robinho brigou por ela, tentou fazer o passe para o Vinícius Leite, antecipação do Jacone. Felipe. Felipe está meio que isolado aqui, o Magno está um pouquinho atrás. Ele recua um pouquinho ali para o Magno. Veja como o Paysandu fecha, aperta a marcação. Felipe. Paysandu apertou, ganhou essa bola, Brian dominou. Pode formar aí, Saulo. Sobre o Robinho, né, que chegou à 8ª assistência com a camisa do Paysandu, 20 jogos realizados e ainda há pouco ele veio pedir atendimento médico. Está com dores na região do abdômen, um pouquinho mais para a direita e também pela idade, pelo desgaste, pode ser poupado daqui para metade da segunda etapa. É o que pode acontecer, já o Matheus fala. Vamos ver de novo aqui o Balotelli, faz a proteção. Paysandu vai tentar ganhar aqui no meio, João Vieira puxado, Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Usinas da Paz, o melhor equipamento do Brasil. Cidadania, por todos os paraenses, por todo o Pará. A falta foi no Robinho. Lembrando, próximo sábado teremos às 16h lá de Parauapebas, Canaã e Paysandu. Transmissão ao vivo, exclusivo na TV, no portal e no aplicativo Cultura. No domingo, Remo e Águia de Marabá jogam às 17h do Bairão. Outra vez ali pegaram o Nicolas. Torcedor chiou. Torcedor do Cametá chiou. A falta aconteceu. Joelson em cima acabou marcando. Bom, nessa sexta rodada já poderemos ter um desenho de encaminhamento de classificação. Paysandu, por exemplo, com essa vitória parcial já vai se garantindo com 16 pontos. Por enquanto na primeira posição. Robinho para a cobrança da falta. Wanderson. Abertura para o Michel. Lá vem cruzamento. Bola perigosa é para o Nicolas. Tirou o Pedrão. Vai sobrar aqui Brian. Perdeu o controle. Bruno aparece. O Caio está ali pertinho. Bola do Caio. Foi com a mão que o João Vieira levou, né? Já foi cobrada a falta. Já ganhou o Paysandu. Robinho tá tomando conta ali dessa situação. Robinho. A bola voltou aqui para o Magno. Ele bate esperto em cima do Vinícius Leite. Ganha arremesso lateral. Faça parte da campanha Doadores Futebol Clube. Se torne um doador de sangue. Procure o Emopa. Faça sua doação. Salve vidas. Você ainda pode levar para casa uma camisa do seu time do coração. Venha marcar mais um gol no jogo da solidariedade. Brian ganha essa bola do Balotelli. É meio congestionado ali. A bola bate no Caio. Paysandu tem arremesso. Aí o Felipe cercando. O Balotelli de momento está isolado ali. Wanderson. Aí recua ali para o Diogo. Vai sair jogando aqui com o Lucas Maia. É isoladão ali o Balotelli. Está chegando só agora o Caio. Veja como se mexe o Leandro Vilela. Bobeou, perdeu o Kiko. Chegou no Pelezinho. A virada errada do Pelezinho, completamente equivocado. E toma contra-ataque. Lá vem o Vinícius Leite. Robinho. O Vinícius já se manda, dispara para o lado esquerdo. Passou aqui para receber o Brian. Aí crescendo o Paysandu atrás do segundo gol. Prende a bola o Brian. Ganhou. O Magno vem na marcação. Ele tenta por dentro. Exagerou ali o Brian. Ganhou na bola o Leandro Vilela. Bola do Robinho. Pro Michel. Girou. Lá vem cruzamento. Bola para trás. Bateu no Pedrão. Volta a bola para o Paysandu. Leandro tentou a tabela. Leandro passou da linha da bola. Outra assistência. Levantamento é feito. Vinícius bateu na trave. Um toque de cabeça esperto do Vinícius Leite. A bola bate na trave. Explodiu na frente do Pedro. E na hora do cabeceio, caiu ali, desabou o Magno. Cãibras. Aí, ó, de novo o lance. A cabeçada. A bola bate na trave, o Pedro não acompanhou.
Chance clara, hein, Matheus? Outra vez o Paysandu conseguindo construir uma jogada ofensiva importante pelo lado direito. A jogada é concluída pelo setor esquerdo na cabeçada do Vinícius Leite, mas foi toda construída e arquitetada pelo lado direito. Valmir, uma curiosidade envolvendo o Nicolas, na verdade duas informações a respeito do camisa 11 do Paysandu. É o 45º jogo que ele disputa de campeonato paraense com a camisa do Paysandu desde quando ele foi contratado em 2019. E é o 23º gol dele, marcado só em campeonatos paraenses, ou seja, ele tem uma média de um gol a cada dois jogos, praticamente, em jogos estaduais com a camisa do Paysandu. E além disso, ele enfrentou 14 times diferentes desde quando veio para cá em 2019 e marcou contra 10 deles. Aí os números do Nicolas, diga lá. É, o nome do Nicolas que vai ajudando o Paysandu a manter uma invencibilidade interessante fora de casa no Campeonato Paraense. A última derrota foi início de março do ano passado. Detalhe, jogo, derrota para o Caeté numa partida realizada em Pixuna do Pará. E de lá para cá, o Paysandu realizou exatamente 6 jogos com o de hoje, até o momento com 4 vitórias e 2 empates. Partida vencida pelo Caeté um ano lá em Pixuna do Pará, repito, 2-1 na época. O time do Caeté era comandado pelo Emerson Almeida, hoje no Castanhal, e o Paysandu pelo Márcio Fernandes. A bola vai rolar de novo, posse de bola do Paysandu. Trabalho do Michel. João Vieira, marcado pelo Kiko, aí o recuo de bola. Aparece aqui o Wanderson, virou na direção ali do goleiro. Tava lá o Balotelli, falou para lá, não vou, então vem aqui no meio. Chega Leandro. Lucas Maia. Paysandu tentando abrir o espaço depois da marcação aí do Cametá. Brian. Aí o Lucas. Outra bola devolvida pelo João Vieira. Não saiu a bola. O Cametá domina, agora sai com Caio. A Mick sozinho aqui tentou a caneta para cima do João Vieira, a bola vai saindo, vai para a lateral. Valmir, por enquanto, 14 minutos do segundo tempo, daqui a pouco completo que o Cametá vai mudar. Duas mudanças no Cametá, tem gente nova aí, hein? O Léo Rosa, não tão novo assim, mas novidade no Cametá, contratado recentemente. O Léo Rosa, lateral direito na vaga do Magno. Entra o 15, sai o 2 e a outra substituição é a saída do Felipe 7. Atacante de velocidade pelos lados para a entrada do Papique, P-A-P-I-K, Papique, número 17 e todo o seu estilo capilar. É, o Papique que foi importante na subida, no acesso do Cametá, né, quando jogava a B1, fez gol na final, Balotelli, fizeram festa nesse parque aí, tá aí o Papique, cheio de estilo, garoto Papique, 18 anos o Papique. Vamos acompanhar aqui o escanteio. Vem cobrado curtinho, Léo Rosa. Faz o cruzamento, a bola vem fechada. Teve que sair o Diogo. Vinícius Leite com a perna esquerda, ele impulsiona, joga na frente. Vai ficar ali só o Leandro, atacante do Paysandu. E agora o Pedrão. Faz ali o recuo. Na verdade é o Gabriel que está fazendo o recuo ali para o Pedro. Palmi, eu ia falar que são 15 minutos do segundo tempo, que o Cametá não conseguiu finalizar o gol ainda. E isso é muito fruto da marcação-pressão que o Paysandu exerce na segunda etapa. Eu falava no meio de campo sobre o fato do Paysandu ter uma característica muito marcante nesse início de parazão, que é ter muito a posse da bola. E a partir do momento que você tem a posse da bola, você deixa o adversário longe do seu gol. É uma maneira também de você conseguir se defender melhor e sofrer menos riscos. Não à toa, o Paysandu tem apenas um gol sofrido no Campeonato Paraense. Invicto também na competição ao lado da Tuna, né? Exatamente. E no segundo tempo a gente consegue chegar melhor esse domínio. O Cametá fica pouco tempo com a bola. Chegando aqui o Leandro. Já complicou ali, já perdeu a bola. Passou direto o João Vieira. Vem Caio para o Cametá. Vem na velocidade, Papique é lançada. A bola muito longa, deu aquela quicada, ficou no goleirão do Paysandu. Eu dizia, só duas equipes invictas até agora. Até essa sexta rodada. Um é o Paysandu, outra é a equipe da Tuna. Já a Tuna venceu o Canaã por 1-0 pela manhã. Jogada passada errada, o Papique ficou com a bola. Errou ali, voltou para Papique. Ficou na cara do gol, olha a chance para a batida. Pé direito, mandou travado o Lucas Maia, na hora H chegou. O erro veio de lá do Michel, lá do lado direito. E o Papique teve a grande chance para o Cametá.
Que recuperação do Lucas Maia na jogada. Primeiro ele impede o passe do Papic, que demorou um pouco para tomar uma decisão de tocar a bola para o Balotelli, mas na sequência ele vem muito de trás e mesmo assim consegue travar o chute do atacante do Cametá. Outra bola aqui para o Diogo Silva. Valmir. Outra bola errada na saída do Paysandu. Diga lá, Saulo. Daqui a pouco Edilson, lateral direito, e Gabriel Bispo, volante. Ambos atrações no time do Hélio dos Anjos. Vou provocar de novo o Matheus Miranda. Edilson e Gabriel hoje são titulares ou são reservas do Paysandu? Para mim o Edilson é titular, Bispo também. Mas o Vilela tem potencial para tomar a vaga do volante bicolor. Jogo parado ali para assistência do Kiko Parazão Bampará. Somos todos do mesmo time. 49% de redução da violência em todo o estado. Segurança por todos os paraenses, por todo o Pará. E acabou o jogo lá em Bragança. O Santa Rosa venceu o Bragantino por 1-0. Santa Rosa vai a 8 pontos, melhora a pontuação. Santa Rosa fica ali com 5. Daqui a pouquinho, no final do jogo, vamos mostrar a tabela de classificação e fazer um raio-x até essa sexta rodada. O Bragantino, que era um dos invictos do Campeonato Paraense também, perdeu na rodada passada para o Paysandu e agora foi derrotado novamente. Já vai entrar o Acará com a camisa número 21. Valmir. Diga lá. 21, Acará entrando no Cametá para a saída do camisa 10, que não é outro senão o Kiko. O Kiko sai com a camisa 10, o Acará entra, camisa 21, meio atacante no Paysandu. Além dos dois que eu citei, o Netinho, que é jogador de meio campo, também vem para o jogo. Devem sair o Edilson e os dois volantes, mas em instantes a gente vai confirmar assim que a placa subir aqui no Parque do Bacurau. Primeira mexida, sai aí o camisa 8, João Vieira. Camisa 8, João Vieira, para a entrada do Gabriel Bispo. A outra substituição, sai o 16, Michel Macedo, para a entrada do Edilson. E a outra substituição, a placa informa, que deixa também o jogo aqui, Leandro Vilela, para a entrada do Netinho, camisa 5. Três mudanças do Paysandu e o Cametá já faz as 5 aí, né? Já tem Leo Rosa, Caio, Papique, Acará e Balotelli. 5 mudanças no Cametá e o Paysandu faz 3. O Paysandu tem sido, o Hélio tem se caracterizado nos jogos, né? Fazendo essas mudanças sempre, sobretudo mexendo no meio de campo, mas não na estrutura, né? Exatamente, Fomi. O Paysandu segue no 4-2-3-1, mas me chama a atenção a permanência do Robinho dentro de campo. Já se passaram 65 minutos de jogo, eu acreditava que o Robinho fosse uma das primeiras opções do Hélio para serem substituídos. Eu acho que ao sinal do Robinho, o Hélio pode mexer. Quando o Robinho disser não, eu posso jogar, ele é jogador da extrema confiança do Hélio, né? Por ele, pelo Hélio, ele joga os 90 minutos. E é um jogador bastante importante. Esse ano está vencendo com o gol do Nicolas, uma assistência do Robinho. Aí a jogada pelo lado esquerdo do Cametá, tentou ali, o Acará não deu, voltou para a zaga. O Edilson deu um chute ali, bateu no braço, jogador do Cametá. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Mais emoção em campo, mais economia no seu bolso. Atacadão, o seu parceiro no Parazão. Valmir, a gente falava um pouco sobre as substituições no Paysandu. O Cametá também não muda o esquema tático, também joga no 4-2-3-1, mas curiosamente alterou todo o setor ofensivo, os quatro jogadores que em tese jogavam mais avançados. Depois eu completo. Olha que bola do Netinho ali pro Edilson. Veio a marcação ali para cima do Acará, mas interaço ali o Acará. Aí o Bispo, a virada pro Netinho. Já chegou o Lucas Maia. Vai mandar daí, filho? Será? Bateu ali em cima do Bruno. A briga do Brian com o Balotelli. Voltou pro Brian. É um tapa na bola para frente. Toda a experiência e técnica para jogar desse lado. Vinícius. Tentou o toque. O Balotelli veio que veio. Tocou na bola, meteu para lateral. Tá aí o Balotelli. Pode falar aí, Matheus. Cametá começou o jogo com Gustavo, Felipe, Kiko e Luan. E agora está com Caio, Papique, Acará e Balotelli. Ou seja, mudou todo o setor ofensivo para a segunda etapa.
Ela bateu ali no joelho do Jacone, evitou que a bola saísse para escanteio, mas não evita arremesso lateral. Paissandu permanece no campo ofensivo. E o Hélio quer aproximação ali, que é o Vinícius, na verdade, mais lá na área. Aí o Papique no detalhe. Arremesso cobrado. Encostou Netinho. Gabriel, não, esse aí é o Edilson. Vai daí, Edilson. Bateu no Pedrão. Briga pela bola o Paissandu. Já ganhou aqui do lado direito. Leandro dominou, trouxe para a perna esquerda. Chutou, isolou, mandou para fora. Mais uma chance para o Paissandu agora com o Leandro. Tá aí o Leandro. E o Robinho vem para cima dele. Ó, o Gabriel Bispo, o Netinho passava do lado, ele decidiu tocar direto com a perna esquerda, a bola subiu demais. Aí a saída do Jacone, o Cametá volta de novo. Aí o Gabriel, recuo de bola, vai sair aqui o Diogo, se jogou o Papique lá em cima, chegou aqui pro Leandro. Dominou a bola o Leandro, mas atrás aí o Bispo. Wanderson. O Edilson já estava lá na frente pedindo. O Wanderson vai ter que iniciar tudo, começando aqui na defesa. Lucas Maia, bola passou na frente do Balotelli. 23 minutos do segundo tempo, 1-0 para o Paissandu. Nicolas marcou de cabeça. Netinho girou na frente do Caio, virou o jogo. Aí o Wanderson. O Edilson já disparou, a bola é para ele. Forte demais essa bola. Alguns equívocos aqui nesse toque de bola do Paissandu de intermediária. Mais uma vez, lembrando, não temos o jogo do Remo nesta rodada. Remo e São Francisco vão jogar depois do compromisso do Remo na semana que vem pela Copa do Brasil. O Remo está viajando, está se preparando para a viagem. O jogo é na terça-feira. Netinho. Pro Robinho. Toque do Netinho esquisito, não deu certo, a bola volta aqui, chegou o Pelezinho. Toque de calcanhar do Balotelli, deu certo, o Caio faz lançamento. Não deu para o Acará, volta o Paissandu. Netinho, já está ali o Edilson. O Leandro se mexe, a bola é para ele. Sai o Pedrão para a marcação, Leandro dominou, abriu espaço, meteu para o Edilson, bola para trás, desviou na zaga. E a chegar o Robinho ali em condição de concluir. Como ocupa bem os espaços ali, agora parece que o lado direito do Paissandu deu uma turbinada, né? Funciona muito melhor no segundo tempo. O Robinho, inclusive, dá assistência do gol justamente jogando por aquele lado. Leandro mais participativo também, Paissandu sendo muito mais perigoso por esse setor em relação ao primeiro tempo. Vamos acompanhar o escanteio. Lá vem Robinho de novo. O Lucas Maia está tentando cabeceio. E o Jacone acompanha ele direto. Lá vem bola. Lá para o meio da área, Gabriel Bispo passou da linha da bola, fala, vai sobrar para o lado esquerdo, Leandro. Trouxe para a perna direita, deu a levantada, boa jogada para o Gabriel, mandou direto, defesa do Pedro Henrique. Sai com pressa para o Cametá, chuta forte. Está muito longe o Caio, voltou aqui para o Diogo Silva. É o Cametá, com dificuldade enorme de articular e concluir jogadas. São 25 do segundo tempo. Olha o Júnior Amorim ali no, à beira do gramado. O que, que ele quer? Que encoste, né? Que essa marcação aumente. Olha no que deu. Aí deu certo, né? Exatamente. Fazendo com que o time saia da área. Com que o time adiante a marcação para pressionar a saída de bola do Paissandu. Tem que tirar uma bola de campo ali que tem duas. Tá valendo o jogo. Bola errada agora do Gabriel Bisco. Sai a bola para a lateral. É. Pelo menos tirou a bola. Alotelli. Valmir. Diga lá, Saulo. Duas informações. A chuva deu uma engrossadinha e o Robinho pediu para sair. Olha o Papique, perdeu essa bola. Lá vem contra-ataque do Paissandu. É o Robinho. Pode bater. Bola para o Edilson. Cruzamento é feito. Era para o Nicolas. Bate na cabeça do Papique. Veja que o Cametá trabalha a bola aqui no meio. Sem muita marcação. Lançamento à frente, vai sair ali pro Acará, saiu o Diogo. Eles estão reclamando ali o impedimento, mas está marcado agora. O impedimento do Acará no campo de ataque. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Alubar, transformando alumínio em soluções.
Valmir, o jogo fica mais aberto agora porque o Kametá é forçado a sair um pouco mais em busca do gol de empate e o Paysandu joga com uma linha muito alta. Ou seja, a partir do momento que o Kametá tem a bola, tenta acelerar a jogada e já é a segunda ou terceira vez no jogo que o Diogo Silva precisa sair do gol para fazer essa cobertura dos zagueiros do Paysandu que estão bem adiantados. E agora bateram na cabeça ali no Cucuruto. Foi o Léo Rosa, na verdade, meio que sem querer. Ele tentou a bola, bateu ali na altura da nuca do Vinícius Leite. Ele aproveita para fazer o tempo, a parada médica, né? Para cuidar ali dos jogadores, principalmente o Vinícius Leite. Agora, nessas mudanças aí, o Kametá fez 5, o Paysandu fez 3 até agora. Quem se deu melhor? Daqui a pouco vai entrar o Biel. Paysandu, Vami, para mim o Paysandu manteve o controle que começou a ter de uma forma um pouco mais efetiva no segundo tempo. É o segundo tempo que é totalmente dominado pelo Paysandu, que tem o controle da partida, fez o gol logo no início da segunda etapa, teve a oportunidade de ampliar o placar e que no segundo tempo conseguiu ter uma posse de bola um pouco mais precisa, uma posse de bola que fez com que o Kametá ficasse longe do gol do Diogo Silva. Não à toa, o que eu estou falando é demonstrado em números. O Kametá finalizou apenas uma bola a gol no segundo tempo, que nasceu por causa de um erro de saída de bola do Paysandu, em que o Lucas Maia depois conseguiu recuperação e travar o chute do Papique. No mais, o Kametá ofensivamente no segundo tempo não conseguiu ter tantos espaços assim como na primeira etapa, justamente em função desse domínio que o Paysandu começou a ter, principalmente a partir do momento em que o Nicolas fez 1-0 e o Paysandu passou a ter maior posse da bola. São 30 minutos, quase 30 minutos de segundo tempo, é um jogo aberto ainda, com os dois times tendo oportunidades de fazer gols, mas eu vejo, por enquanto, o Paysandu com mais possibilidades de ampliar o marcador do que o Kametá de empatar a partida. 1-0 o gol do Nicolas. Paysandu chegando a 16 pontos com esses três parcialmente marcados aqui. E finalmente vai sair o Robinho, né? Porque o Biel já está ali pronto. Inclusive já está recebendo instrução como titular ali do Hélio dos Anjos. Está aqui o Biel, a gente está vendo. E assim que voltar vai ser feita a substituição. Então ele vai usar Gabriel Bispo e Netinho, os dois ali na proteção, e soltar mais o Biel. Acho que é isso, né? Exatamente, Vami. E a gente falava no meio de campo que desde quando começou o Campeonato Paraense, o setor de meio de campo do Paysandu, os três jogadores que hoje fazem parte do meio de campo do Paysandu, é o setor que tem mais passado por substituições, por testes e alterações na competição. O Paysandu, durante os jogos, costuma muito mexer no setor de meio de campo. E essa função que hoje é exercida pelo Robinho foi a função que apresentou maior rotatividade. O Paysandu começou o Campeonato Paraense com o Juninho, depois o Biel assumiu a titularidade nessa posição e hoje o Robinho foi o titular. A placa já vai subir, tá aí o Biel pronto para entrar. É a sexta rodada do Campeonato Paraense. Você vai votar no craque do jogo, hein? Fica ligado aí. Está aí a substituição acontecendo agora, saindo o 20, Robinho, para a entrada do Biel. E a falta para o Paysandu, para o Netinho fazer a cobrança. Dois na barreira, tá aí o Netinho. Finalmente, a saída do Robinho para a entrada do Biel com a camisa número 17. Aí no detalhe, Netinho, levantamento é feito, chegou ali no Pedrão. Volta a bola ali para o Acará, passou essa bola. Balotelli brigou, o Nicolas vinha voltando, estava em posição de impedimento, nem quis jogar. Aí o Pedro com pressa, chuta para frente, vem no peito do Brian. Sai o Paysandu. Veja como conduz a bola ali o Brian. Faz a proteção, vai para o chão, ganha tempo. Vamos colocar o QR Code aí para a gente, mais uma vez, chamar o nosso telespectador para votar. Tá aí, craque do jogo. Aproxime a lente do seu celular, vote. Fique à vontade, nos ajude a escolher o craque do jogo de hoje. Jogo do Parque do Bacurau até aqui. 1-0 para o Paysandu. Volta a bola aqui para a defesa, vem Lucas Maia. Domina a bola, joga no meio. O que o Netinho quis fazer ali? A reclamar o toque de mão. Bola do Paysandu, tá aí o Biel. Brian. Vai pra cima do Léo Rosa o Brian. Ganhou, vai na linha de fundo, consegue fazer o cruzamento. Sai o Pedro Henrique.
O Leandro estava lá próximo dele para ir fechando. E o torcedor do Parque do Bacurau quer mais pressa ali do Pedro. Valmir. Diga lá, Saulo. Na sequência do lance, o Brian ficou no chão, reclamou de um contato faltoso do Léo Rosa. A arbitragem não viu dessa forma e o jogo está paralisado. Aí o Brian. E o Joel quer que ele levante. Dá a mão para ele, vai lá, levanta. Essa altura não dá nem para prometer um litro de açaí, que o açaí tá muito caro. Mas tá sentindo ali o Brian. A gente pode dividir, né? Fazer uma coleta. Aí, ó, o lance. Talvez tenha pisado em falso. Olha o Balotelli, ganha uma bola, faz a abertura, Papique. Pra cima dele tá a marcação do Gabriel Bispo. Ainda o Papique. E o Papique complicou, acabou perdendo. O Gabriel Bispo vai na chuta aí na perna do Papique e ganha arremesso lateral. Aí o garoto Papique, 18 anos, com a camisa 17 do Cametá. Léo Rosa aí no detalhe. Chega a bola para o Caio, vem aqui no meio do Bruno. Meio que disperso aqui no meio campo do Cametá. A bola passou pelo Leandro, vai sobrar na direita. Edilson. Nicolas no comando, pedindo. Reclama o torcedor do Cametá ali, mas há uma falta do Acará. Vamos ver quem agora será o homem da bola parada. Agora é o Netinho, né? Sem o Robinho, é o Netinho que está sempre por ali. Veja que o Acará chega junto, então chega para lá, para cima do jogador do Paysandu. O Netinho que foi um homem das bolas paradas do Paysandu na pré-temporada. O Paysandu conseguiu marcar alguns gols por meio de faltas, cobranças de lateral, cobranças de faltas laterais, na verdade. E o Netinho era o principal responsável pelas batidas. Chegamos a quase 34 do segundo tempo, 1-0 para o Paysandu. Netinho para a bola. O zagueiro Wanderson está lá para o cabeceio. Mais um na barreira. Aí o Netinho, todo concentrado. Autorizado o Netinho. Para a bola, forte demais com a perna direita. Aí sendo acompanhado, a bola sai, vai para fora, tiro de meta para Zão Bampará. Somos todos do mesmo time. VGA Casa e Construção, 25 anos. Pode confiar. Veja aí, o Caio tá lá no meio campo. É que o Pedro quer ali, hein? Tomou a distância grande. Chute pra frente, a bola vem na defesa do Paysandu. Lucas Maia vai na frente do Balotelli, antecipa. Caio ganha. Mais um giro, meteu pro Acará. Penetração na área, chance pra batida. Perna esquerda, mandou direto. Balotelli chega. E o goleiro Diogo toca na bola, põe pra fora. Cresce o Cametá agora. Torcida vai junto. Olha aí. Balotelli chegou, não pegou, bateu no joelho ali do Diogo. E o Papique passou batido. Aí o escanteio que vai ser cobrado pelo Caio. Aí pintar levantamento, lance perigoso para o Cametá, bola forte aqui. Chega Pedrão, saiu a bola, né? Essa bola saiu, saiu de lá, foi por fora, deu aquela voltinha. É o perigo que o Paysandu passou agora. Como eu falei anteriormente, é um jogo controlado, dominado pelo Paysandu, mas só está 1-0. Então, o time que se encontra nessa condição corre o risco de, por exemplo, numa jogada eventual, numa jogada, por exemplo, que nasceu de um tiro de meta, sofrer o gol de empate do time adversário. Então, enquanto o Paysandu não fizer o 2-0 e aumentar a vantagem, vai correr esse risco, embora seja um risco que, por enquanto, é pequeno. Aí o tiro de meta, a bola vem de novo, o ataque do Paysandu, Leandro subiu, não achou, volta a bola para o lado esquerdo. Gabriel, antecipação, boa bola do Edilson, lateral, já já tem Juninho no time do Paysandu com a 14. Aí vai tirar um dos atacantes, né? O Leandro, o Nicolas ou o Vinícius Leite. Vamos ver essa placa aqui, vamos ficar de olho. Aí saiu 9, Leandro. E o 14, Juninho. A placa já subiu.
O Leandro pode sair pelo outro lado, que é para facilitar. Tá dizendo um toque em mim. Agora ele saiu, tá aí o Juninho. E dá para dizer que o Leandro estreou oficialmente hoje, né, Valmir? Porque saiu muito cedo na partida contra o Santa Rosa. Primeiro tempo apagado, mas no segundo tempo bem participativo no Parque do Bacurau. Aí o Gabriel Bispo joga na frente, não achou o Nicolas. Vem Jacone tirando. Balotelli briga pela bola, faz a proteção, espirrou, a bola voltou. Era pro Papique. Foi em cima do Gabriel Bispo. Gabriel por duas vezes, forte ali, botando a bola para a lateral. Lateral cobrado pelo Léo, voltou para o Caio. Sai da marcação do Vinícius Leite, Caio quis jogar sozinho e bateu no Gabriel Bispo. Aí o Júnior Amorim, técnico, auxiliando ali o Léo Rosa. Volta a bola para o lado direito, Papique, está arrumando o escanteio, hein? E está dizendo, vamos lá que dá. 37, quase 38. O Cametá que pouco ia, agora tá arrumando forças, está indo para cima. Tá querendo gol de empate, olha o mascote lá atrás, ali o Mapará. Caio vai para a cobrança. Veja aí no detalhe. Vai para a bola, na primeira trave. O desvio feito vem lá do meio da rua, emendada, Léo Rosa. Direto para fora. Para Zamba Pará, somos todos do mesmo time. Equatorial Energia, pelo futuro, todo dia. Estamos vendo o lance aqui, ó. Volta pro Léo Rosa, ele dá aquela emendada. A bola sobe. E o Diogo já tava lá. Tá aí o Léo, experiência. Netinho botou no terreno. Atrás dele tá o Bruno. Nicolas domina a bola, distribui a jogada. Quicou, volta pro Juninho. Passou o Edilson. Aí do Juninho, Biel se aproxima. Gabriel Bispo pro lado esquerdo. Acha que o Vinícius deixou que a bola quicasse, aí ele perdeu. Quando ele deixou a bola quicar, era para ele atacar a bola, né? Quicou, já era, perdeu o time. A bola saiu. A Estadão se prepara para mais uma viagem, vai fazer agora o jogo em Parauapeba, jogando contra o Canaã. Sábado, 4 da tarde, o seu compromisso conosco aqui. Deu certo agora para o Cametá, olha aí. Papique. Netinho vem na marcação, tentou uma caneta ali para cima, era o Wanderson. Recuperação do Paysandu, vem Brian. E o Papique puxou pela camisa ali do Brian, valeu tudo, Vinícius Leite. Achou Biel, tocou curtinho. Agora para o Nicolas, vem Jacone na marcação. Sobra essa bola aqui para o Gabriel. O Juninho abre para o lado direito. Gabriel domina, vem Juninho, sai para a marcação ali o Gabriel. Aí o Bispo. O Netinho passou bem pertinho, preferiu a jogada mais atrás, vem Lucas Maia. Brian sai bem da marcação, dominou para a perna direita, mandou colocado, quicou Pedro. A bola deu ali uma quicada, o Pedro foi lá e agarrou. Já tem pressa, o Pedro joga na frente, acha sempre o Balotelli. Espirrou essa bola, vai ter que sair ali o Diogo. E o Acará tentou chegar, não conseguiu. Juninho matou errado, deu de presente para o Pelezinho. Tá voltando, mas tá... não, não tá valendo. É voltando o jogador da equipe do Cametá. Aí a bandeira subindo na marca dos 40 minutos. É sério o risco que corre o Paysandu agora, ô Matheus? Sério não, mas já foi menor do que era no segundo tempo. O Cametá esboça uma pressão nessa reta final de jogo, principalmente por meio de ligações diretas. Mas, como falei anteriormente, é uma partida sob controle do Paysandu. Aí o Matheus Silva, aliás, o Diogo Silva, joga essa bola pra frente, Valmir. Chega aqui no Léo Rosa. Já o Saulo informa, o Paysandu ganha mais uma, lá vem o Biel. Abre pra receber ali no lado esquerdo o Vinícius Leite. Prefere a jogada no meio com o Nicolas. E que dividida essa bola ali. Aí o Gabriel pegou, agora é a vez do Cametá chegar, um chute pra frente. Caio. Tentou o cruzamento, espirrou essa bola. Bola do Paysandu na defesa. Fala aí, Saulo. Sobre controlar a partida, o Hélio dos Anjos ainda há pouco chamou o Vinícius Leite e disse o seguinte: pede para o Biel e para o Netinho controlarem a bola. Pronto, é isso que quer o técnico Hélio dos Anjos. É por aí, Matheus? Sim.
fazer com que o Cametá corra atrás da bola, manter a posse da bola longe do gol do Diogo Silva, tocar para frente, se for para ganhar tempo, se for para enrolar o jogo, que seja no setor de defesa da equipe do Cametá, fazer com que o time que hoje joga como mandante, né, o Mapará, corra mais atrás da bola, fique mais distante do gol do Diogo Silva e, consequentemente, se desgaste mais também. Vamos ver de novo o Cametá. Balotelli tenta pedir lá na frente, não deu. Vem Biel aqui no meio. Mas abertura da jogada, abre aqui o Vinícius Leite. Vinícius, Biel abre. Bola do Biel. Aqui o Brian. No meio campo vem Netinho. Girou, deu um giro, já tirou a marcação do Pelezinho, virou um pouquinho. Vem buscar Juninho. O Edilson está pedindo, tá, a bola é dele. O Edilson está com a vontade, está com a sede. Bom passe agora para a direita, lá vem Juninho. Vem para cima do Pedrão, pedalou. Ainda o Juninho, passa para receber o Edilson. Fez o cruzamento, bateu errado. Espirrou a bola, vem no Papique, ele dá um chute para frente. Ele está apostando nisso aí, um chute para frente para o Balotelli se virar ali. Gabriel Bispo. Vem o Paysandu, chegamos a 42,5. Por trás, o Juninho tentou pegar ali a sobra. E aí o chute para a lateral, Parazão, Bampará, somos todos do mesmo time. Você quer moda, eletro, informática, celulares e muito mais com preços imbatíveis? Vem para o Magazan que você tem! Paysandu vem com Biel, está ali na entrada da área, Nicolas perto da meia lua. No sufoco não deu, Caio pegou e acaba recebendo a falta. Estão pedindo o cartão amarelo ali. Cartão amarelo para o Brian. Talvez não seja falta para cartão. Já já vamos escolher o craque do jogo. Com 43,5. Jogo paralisado. Palmia, é aquela típica falta que se o jogador não tem cartão amarelo, muito provavelmente ele receberia. É ali no peito do Caio. Na bola vem Jacone. Ganhou o Paysandu, vem Netinho, ganha a bola Biel. O Nicolas está pedindo. O Biel segurou um pouquinho. O Biel fez uma bobagem agora ali. Segurou, chutou para frente. E agora ele tenta controlar. Vem no meio, Gabriel Bispo. Paysandu vem com a posse de bola. 44. Abertura para o lado esquerdo. Vinícius Leite. Domina a bola, vem para cima, vem ali o Brian. Vinícius joga a bola para o Gabriel, inverte a jogada. Vamos ver se chega lá na direita, chegou no Edilson. Nicolas pede no comando, cruzamento é para ele. Sai o Pedro. Segura a bola, já tem pressa, chuta para frente. Balotelli. Toque de calcanhar, a bola passou pelo Papique. Léo Rosa, abertura aqui para a direita. Balotelli vem por dentro. Deixou para trás o Gabriel. Boa jogada. Chegou no Caio. Adianta demais. Perde a bola. Balotelli de novo. Vamos ver se o Acará chega. Chegou lá o Acará. Vai o Edilson na marcação. Cruzou na área. A bola vem muito fechada. Wanderson. Se atrapalhou o Wanderson. Poderia dominar para sair jogando. Ficou assustado ali com a bola. Botou para escanteio. Já pintam os acréscimos, já estamos com 45. Veja o cruzamento, quando o Wanderson pega na bola, acho que ele quis dominar, né? Acabou botando para fora, acabou botando para escanteio. E o Gabriel quem vai para a cobrança. O Acará resolveu ir lá para a área também. Autorizado ali o Gabriel. Bola na área. Saiu de novo essa bola. Segunda vez que o Gabriel bate o escanteio que a bola sai. E aí, diretor, podemos escolher o craque do jogo? Já passamos de 45, né? Eu vou acreditar que pelo menos uns 6 ou 7 agora serão acrescidos. Mas vamos já lá. Mas vamos só acompanhar essa chegada do Paysandu. Já já vamos escolher o craque do jogo. Chega na defesa, Wanderson. Juninho, veja que ele vem buscar. A invenção da jogada, Netinho. Tentou ali o Vinícius Leite, primeira zaga, tirou. O Jacone tirou, veio na cabeça do Biel, ele escora.
chega no Vinícius. O Brian já aparece como opção, a bola é dele. Vai receber na frente o Brian. Para cima dele o Jacone. Traz para a perna direita. Aí no Brian, bola rolada errada. Pelezinho vem. Chegou junto ali o Gabriel Bispo. Acabou cometendo a falta. E toma contra-ataque. Lá vem Caio. Vai sobrar essa bola para o Acará. Não vale. Já o impedimento. Eu estou estranhando essa placa que não subiu agora, né? Já são 46 pelo meio, 46, quase 47. Olha a turma do Cametá toda reclamando ali. Dizendo que não. Diga lá, Saulo. E o Bruno, camisa 8 do Cametá, volante, já sentindo cãibras, vai ter que aguentar até o fim, né? Até porque o Júnior Amorim já esgotou as suas substituições. É verdade, vai ter que aguentar. Vamos ver o lance aqui, ó. Bola por dentro, a bola é batida. E chega lá do lado esquerdo. A bronca do pessoal do Cametá é de que esse toque do Lucas Maia tiraria o impedimento do atacante do Cametá no outro lado do campo. Arremesso lateral para o Cametá. Vamos ver aqui o Gabriel, lado esquerdo. No meio campo, aparece aqui o Bruno. Perdeu essa bola para o Gabriel Bispo. Vem o Paysandu, abre Juninho para receber. A bola é do Juninho. Pedrão vem para cima da marcação, Juninho está sozinho com ele. Agarrado ali o Juninho. Levantou o Juninho. Está ganhando o remesso lateral a equipe do Paysandu. Agora pelo relógio do Joelso, agora que a gente vai chegar nos 45. Pode ser que ele tenha descontado ali a pausa, né? O tempo médico. Vinícius Leite domina a bola, joga, mete pro campo de ataque. Vem Biel. Perdeu Biel. Papique. Tentou pegar, não deu. Mais atrás. Terminou lá em Paragominas. Tapajós 0, Castanhal 2. Mais um jogo encerrado. Vitória do Castanhal 2-0. Bom, pelo meu aqui são 49. Bora logo escolher o craque do jogo aqui, que o relógio dele tá diferente do nosso. Vamos lá, quem é o craque do jogo para você, Matheus Miranda? Valmir, meu voto vai no Lucas Maia. Para mim foi uma partida impecável dele, não errou uma no setor defensivo, embora o Nicolas tenha marcado o gol que até então dá a vitória para o Paysandu. Eu vou votar no Robinho. Até me surpreendi com ele ter ficado mais tempo, articulou, foi um jogador importante no meio campo, preencheu bem os espaços e fez aquela assistência para o Nicolas. Já o Saulo vai votar também. Aí o Papique tirou essa bola, vem aqui dividida, Edilson mete a cabeça nela, voltou para a zaga, Pedrão brigou. Pedrão que agora não errou nada no segundo tempo, é bom a gente também pontuar. Vem Netinho. Nicolas domina essa bola, sai ali, tentou um drible mais curto, não deu. Aí o Caio tentou sair, é uma falta, a arbitragem está paralisando e marcando. Saulo Zaime, para você que é o craque do jogo. Olha, menções a Lucas Maia e Leandro Vilela, mas eu vou ficar com o Robinho também. Tá certo, vamos ver aqui o Nicolas, dominou, vai botar na frente, a chance é batida para fora. Nicolas teve a chance de fazer o segundo gol. Ele que foi o preferido do torcedor, do telespectador aqui, né? Um voto para o Nicolas, dois para o Robinho e um para o Lucas Maia. E vai sair o amarelo aí, hein? Netinho. Netinho. Netinho do Paysandu ganha cartão amarelo. Aí vem cruzamento na grande área, chega a zaga do Paysandu tirando. Vinícius Leite. Então é isso, né? Netinho, craque do jogo. Aliás, Netinho, Robinho. Robinho, que já saiu e já foi substituído. O craque do jogo.
Torcedores, alguns torcedores do Cametá já vão deixando aí o parque do Bacurau. Veja aí o Gabriel Bispo. Juninho domina. Ainda o Juninho, virou o jogo, trouxe para o Vinícius Leite. Encostou Juninho. Penetrou na área, lá vem ele, cruzamento, bola para trás, para o Biel. Demora o Biel. Começa de novo o lado esquerdo, lá vem o Vinícius. E o Papique vem apertando a marcação. Pelo meu aqui, quase 52, hein? Vinícius, Biel. Aí gastando o tempo ali o Paysandu. Gabriel Bispo. Netinho. Torcedor gritou Léo, Paysandu toca a bola, Netinho domina, faz a abertura, trabalhou com o Medilson. Lá vem, bola para a área, cruzamento é feito, bateu na cabeça do Pedrão, chega aqui no meio, Pelezinho. Já aperta essa bola, Gabriel Bispo, proteção do Biel, Gabriel de novo. Vai tentar ir sozinho ali o Gabriel, agora faz o giro, meteu para o lado esquerdo. Trabalhou com o Vinícius, sai bem da marcação, passou o Biel, penetrou na área, a chance, dominou, trouxe para a perna direita, tentou o drible, não deu, Jacone vai lá e desarma. Outra vez o Paysandu responde. Era a jogada do Brian. 52,5. Veja aí o Caio no detalhe. O Balotelli agora esquisitão, hein? Bispo, Gabriel Bispo, dominou. Por elevação, a bola chega no Vinícius. O toque na frente para o Biel. Antecipação do Jacone. E é fim de jogo no Parque do Bacurau. Vitória do Paysandu aos 53 minutos. O Joelson Nazareno Cardoso determina fim de jogo no Parque do Bacurau. E a vitória bicolor, uma vitória construída, controlada, mas que passou por alguns perrengues, digamos assim, né, Matheus? Bom, eu acredito que nem tanto. No final do jogo, o Cametá assustou naquela jogada de contra-ataque que o Diogo Silva foi forçado a fazer uma defesa. Mas, assim como a gente viu em outras partidas do Parazão, um jogo que o Paysandu correu pouquíssimos riscos. Vamos para o intervalo, já já a gente volta na sequência de Paysandu 1, Cametá 0. Voltamos aí do Parque do Bacurau, o Paysandu chega a 16 pontos. Ainda há pouco o Castanhal marcou 3, né? O Castanhal que estava lá embaixo, com 2 pontos, chegou a 5. Já já a gente vai ver a tabela. Você que está nos acompanhando pelo Portal Cultura, daqui a pouquinho tem o Papo da Rodada. Hoje com a Jordana Krupanzer e também o nosso Júnior Cunha. Vamos lá, Saulo. E a chuva deu uma apertada considerável agora. A gente vai falar também com o Jacone aqui, zagueiro. Interessante do Cametá, vai falar dessa derrota, a primeira dentro de casa. Quais foram as tuas sensações lá de trás, Jacone? Difícil, né, cara? A gente sabia que seria um jogo muito difícil aqui contra a equipe Paysandu, mas cara, a gente estava dentro de casa, né? A gente precisava dessa vitória. Infelizmente não veio, acabamos pecando ali num cruzamento e eu acho que faltou um pouco a gente definir o último passe ali pra gente poder fazer o gol, né? Mas agora é trabalhar, temos a semana cheia aí, temos um jogo importante contra o Bragantino, precisamos da vitória a todo custo aqui dentro de casa. Aí agradecendo ao Jacone, analisando bem o desempenho do time dele que perdeu dentro de casa o Cametá. Já já tem o craque do jogo aqui na tela da Cultura. Muito bem, a chuva apertou agora aí, esperou só acabar o jogo para começar a cair de forma mais intensa. Uma apresentação em que o Paysandu, como você disse, né, controlou o que pôde. O placar foi apertado, mas dentro do seu controle, né? Exatamente, Vomi. Dentro do controle, o Paysandu venceu novamente pelo placar mínimo. Acredito que ofensivamente poderia ter um pouco mais de eficiência nas finalizações, embora tenha criado muitas oportunidades, mas novamente foi suficiente para conseguir sair com mais uma vitória no campeonato, manter a vencibilidade e esse processo de evolução que o time tem encontrado dentro da competição. Sábado lá. Opa, vamos lá. Tô com o craque do jogo, que antes de receber o troféu dele vai falar
Como foi jogar pelo Paysandu pela 20ª vez, quase completar a partida, mais uma assistência. Tudo de bom hoje, hein, Robinho? É a 20ª, nem eu sabia. Feliz, né? Pouco mais de 6 meses de clube aí. 3 meses parado, né, sem jogar. Fico feliz de ter voltado, ter ajudado dando um passe ali. É mais a minha função dentro de campo, é dar assistência, é procurar organizar o time. Feliz, uma vitória importante, um jogo difícil. Um campo que é difícil você falar, mas a gente tem que falar, não tem como. É um campo que traz muita irregularidade para a partida. Eu não sei porque os times talvez não melhoram o campo. Eu acho que prejudica também mais a parte da equipe deles do que a nossa. Mas conseguimos superar essas adversidades. Jogo importante, vitória importante, a gente nos mantém na liderança, né? A gente sabe que o campeonato importante é você estar na frente, importante você manter a liderança. Fico feliz de estar podendo conhecer aí as cidades do interior, uma viagem um pouco diferente para mim, né? A gente viajou aí de barco. Legal, estou conhecendo, estou feliz em estar vivendo esse momento aí. E bola para frente, já pensar no próximo jogo. Conhecer o Cametá, conhecer o Parque do Bacurau e sair do jogo como craque do jogo da nossa cultura. Dedicação especial? Foi papai recentemente, né? É, exatamente, feliz. Obrigado aí pelo prêmio, né? Você que é do time todo aí que correu pra caramba pra me ajudar ali, fico feliz. Sem dúvida nenhuma, é um momento especial da minha vida, né? Pai novamente, minha filha novinha, mas tenho certeza que já tá lá serena, já tá lá vendo. Meu filho, com certeza, meu filho aí de 300, Cauã, tá lá ligadão, ele já tá bem mais esperto nisso aí, tá preparado, tá assistindo o jogo, com certeza tá muito feliz com o prêmio, isso aqui foi pra eles. Feliz com a vitória, importante que o nosso time continua. Muitas mudanças, né? O Hélio fez muitas mudanças no jogo, se você for ver, e a gente continua vencendo. Isso é o mais importante, dando rodagem para todo mundo e pensar na sequência do campeonato. Agora, Robinho, só para fechar contigo rapidinho, desse jeito que você sabe correr, sabe dosar força, dá para jogar até uns 46, né? Obrigado, é muita moral, mas não dá não. É muitas dores, vocês não têm noção, dor no joelho, dor no tornozelo. Essas viagens desgastam bastante, os treinamentos do dia a dia, né? A gente sabe que a dificuldade, já é 19 anos de carreira aí. Tá chegando próximo ao fim aí, eu tô desfrutando cada dia mais, eu não sei quando vai ser, não sei se vai ser esse ano, se vai ser ano que vem, eu tô desfrutando, cada dia que passa eu desfruto mais, eu tenho mais prazer de entrar dentro de campo, tenho mais prazer de treinar, isso me motiva cada dia, então eu vou motivando todos os dias, é uma motivação, fico feliz aí pelo querer que eu jogue até os 46, mas eu acho difícil, eu acho que tá cada vez mais próximo do fim. Aí o pai da Serena e o craque do jogo da cultura, fechando o nosso trabalho de reportagem aqui, já debaixo de muita chuva em Cametá, viu, Valmir? Tá legal, Saulo, corre pra não te pegar. Estamos vendo aí os lances, né? Já a gente vai botar a classificação aí, esse é o primeiro, os primeiros movimentos, já com menos de um minuto, o Nicolas concluindo já. O Paysandu começou o jogo de forma muito intensa, finalizando a bola de dentro da área. Aos poucos, o Cametá conseguiu equilibrar a partida no primeiro tempo, em função de jogadas rápidas. Mas já no final da primeira etapa, o Paysandu retomou o controle e deu continuidade a esse domínio no segundo tempo, em que o Paysandu criou mais, foi mais dominante, conseguiu levar mais perigo ao gol do Pedro, diante do Cametá, que tentou, que buscou o gol, mas que não teve o capricho necessário para ser mais perigoso para o gol do Diogo Silva. Vitória justa do Paysandu, vitória que é a cara do time no Campeonato Paraense. Às vezes não consegue placares tão elásticos, mas são jogos relativamente bem controlados e que o torcedor bicolor espera que siga assim na competição, mas construindo vitórias um pouco mais elásticas, justamente para não ficar sujeito a riscos no final da partida. E esse Campeonato Paraense está sendo assim, né? Jogos apertados, mais 1-0, né? Tivemos Águia 1, Cametá 0, Tuna 1, Canaã 0. Ainda há pouco, Castanhal venceu o Tapajós 2-0. Esse foi o único ponto fora da curva, porque o Santa Rosa também venceu pelo placar mínimo, o Bragantino. E o Paysandu venceu pelo placar mínimo, também de 1-0. Ou seja, três placares aí, com o 1-0 sendo o grande protagonista. Né? Placares modestos e econômicos, mas pelo menos tivemos gols em todos os jogos da rodada. Exatamente, né? Tirando de lado o 0-0. Vamos ver a classificação, como fica a classificação depois desta sexta rodada do Campeonato Paraense. Vamos acompanhar aí o Paysandu na liderança, 16 pontos é o primeiro colocado, o segundo a Tuna Luso com 12, o Remo é o terceiro, tem 10 pontos, tem um jogo a menos, o Águia de Marabá quarto colocado, respirou, o Águia agora chegou lá na frente, está com 9 pontos, o Caeté, quinto colocado, tem 8, sexto colocado, Santa Rosa também, o Macaco Prego, que agora também respirou, foi para
sexta posição com 8 pontos. Sétimo, Bragantino, com 6 pontos. O Cametá é o oitavo colocado, com 6 pontos. Esse, o G8. Castanhal, nono colocado, com 5. Décimo, o Tapajós, com 5 pontos. O 11º, São Francisco, com 4. E o Canaã, 12º, com 3. Neste momento, sendo rebaixados aí São Francisco e Canaã. Castanhal e Tapajós não entram no G8, mas estariam classificados já para a Copa Grão-Pará. E aí o cruzamento olímpico, o primeiro contra o oitavo, o segundo contra o sétimo e por aí vai. Neste momento, é essa a classificação do Campeonato Paraense. Estamos renovando o nosso encontro. Próximo sábado, Canaã e Paysandu, 16 horas, lá em Parauapebas, e no domingo, no Baianão, 17 horas, Remo e Águia de Marabá. Ficamos por aqui. Obrigado pela sua audiência. Parazão Bampará, somos todos do mesmo time. Parazão Bampará 2024. Apoio PGA, Alubar, Equatorial, Atacadão, Magazan e Governo do Pará. Realização Cultura Rede de Comunicação. Para construir ou reformar, é melhor ter sempre em quem confiar. O pedreiro adorou, a arquiteta aprovou. Dona Maria, essa sempre confiou. Da cozinha, sala de estar. VGA é o melhor lugar para construir ou reformar. Pode confiar. VGA. VGA Casa e Construção. Domingos Marreiros, entre 14 e Castelo. Quem é apaixonado por futebol sabe que o Parazão é certeza de emoção e bola na rede. E com o parceirão e você na torcida, é certeza da maior economia também. O Atacadão entrou em campo fazendo uma goleada de economia para você abastecer e lucrar com o seu negócio ou mesmo comprar para sua casa. Você vai encher o carrinho, pagar pouco, torcer muito e comemorar com a facilidade na hora de pagar. Tem que ser muito parceirão mesmo. Vem junto com o seu parceirão no Parazão. Atacadão, lugar de comprar barato. Você pediu e o saldo mais louco do ano está de volta. Clique da Louca Magazan. Saldo de calçados femininos, masculinos e infantis para você aproveitar muito. Foco nas etiquetas amarelas que estão espalhadas pela seção de calçados sinalizando os preços imperdíveis. Ela voltou! Corre pra cá! Clique da Louca Magazan. Última chance de aproveitar. Vem! Desde que iniciou as atividades no Pará há 25 anos, a Alubar vivenciou profundas mudanças. Hoje é referência em todo o continente na fabricação de vergalhões e cabos elétricos de alumínio. Um sonho transformado em realidade, a partir da dedicação de quem faz da Alubar um grande sucesso. Alubar. Há 25 anos produzindo cabos elétricos de alumínio no Brasil. No Pará, quem pensa no futuro só está pensando numa coisa: a volta às aulas. E ninguém pensa em ficar fora da escola. Pense só, em 2024, o governo ampliou o número de vagas integrais na rede estadual e agora irá oferecer educação ambiental para todo o ensino básico. Quando o assunto é o seu futuro, a gente pensa em tudo. Escola para todos, todos para a escola. Governo do Pará. Sinfonia 93, segunda, 8 da noite. Rádio Cultura FM 93,7. Oi, tudo bem? Meu nome é André Rezende, eu sou designer de moda.
e tô aqui para dar umas dicas incríveis de fantasias de carnaval. Não precisa gastar muita grana, aliás, não precisa gastar quase nada. Sabe o que a gente pode fazer? Um cropped de fundo de lata. Que tal? Pode fazer uma saia escândalo de plástico bolha. Sabe aquele plástico bolha? Até aquele que achou na rua, tu diz, é lixo? Não é bem. Upcycle. Dar uma nova vida a alguma coisa que ia virar lixo, que não servia mais. Sabe aqueles rolos de fita? Dá umas pulseiras lindas. O fundo de uma embalagem de biscoito, de cereal, tem uns que são prateados, que dá um brilho incrível. Saca de laranja, não joga fora, bem, faz um arranjo de cabeça. É, tem milhares de coisas para fazer que sai uma fantasia incrível, sustentável, moda consciente. Carnaval sustentável é na cultura, meu bem. Salve, salve, galera! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um Papo da Rodada, hoje pela sexta rodada do Campeonato Paraense. Aqui do meu lado, nosso Júnior Cunha, vocês... É craque de transmissão, tá com a gente toda a transmissão, vocês não conhecem muito de ver assim, mas é quem comanda tudo o que acontece. Ele, Danilo Pires, lá do Switcher, e hoje ele tá aqui para falar com a gente sobre os jogos, né? Tudo que aconteceu nessa rodada. A gente já pode começar com esse jogo de Cametá e Paysandu, porque ou rodada para ter 1-0, hein, Júnior? É isso, boa noite, já é boa noite, né? Já é boa noite, boa já noite, é boa noite. Rosana, boa noite para você que está nos acompanhando aqui pelo YouTube do Portal Cultura. Jogo movimentado, jogo franco lá em Cametá, né? O Paysandu começou muito bem o jogo, começou sufocando a equipe do Cametá. Cametá demorou muito para conseguir sair para o jogo. Primeiro tempo começou a se arrastar muito ali a partir dos 20 minutos, o Paysandu não teve mais o ímpeto que teve no início do jogo, mas teve mais posse de bola, teve mais domínio no primeiro tempo. Não conseguiu criar tantas jogadas. A bola chegou muito pouco lá no Nicolas, Leandro e Vinícius Leite pelos lados também não conseguiram trabalhar muito. O Robinho pelo meio também não conseguiu fazer aquela criação que se esperava dele. E o Cametá tentava muito a bola longa, o contra-ataque. A gente está vendo as imagens aqui na tela, os melhores momentos do jogo. O Cametá tentou muito o contra-ataque e aí acabou não conseguindo chegar com efetividade ao gol do Diogo Silva. No segundo tempo, o jogo já mudou. O Paysandu já logo de cara conseguiu ali com o Robinho encontrar uma bola. Nicolas, não tem muito o que falar, a bola procura ele sozinho na área, subiu e abriu o placar para o Paysandu, e aí o jogo deu uma acalmada. O Paysandu teve ali mais 15, 20 minutos de domínio do jogo, conseguiu controlar bem as ações, e a reta final do jogo se tornou uma partida muito franca, um jogo muito aberto, né? A equipe do Cametá buscando a todo custo esse empate, e o Paysandu tendo na tranquilidade, na calma, para tentar chegar ao segundo gol. Teve bola na trave com o Vinícius Leite, por pouco não ampliou o placar e o Cametá não conseguiu de fato levar perigo aí para o Diogo Silva para tentar esse empate. Uma vitória que consolida cada vez mais o Paysandu no Parazão, chegou agora aos 16 pontos, se eu não estou enganado, líder isolado, equipe que está invicta ao lado da Tuna e aparentemente está já na próxima fase do Parazão. Exato, inclusive o Nicolas, como o Júnior falou, agora artilheiro do Parazão com 6 gols, logo seguido do Jonathan Chula da Tuna com 5 gols. Bom, ontem também teve vitória do atual campeão paraense. Foi na sexta. Na sexta, desculpa, é verdade. Sexta noite. Quem não estava em casa, eu estava em casa assistindo. Todo mundo foi o gol no sábado. Foi. Bom, sexta-feira o Águia de Marabá venceu por 1-0 o Caeté. Volta, né, do Matheus Sodré, logo com a volta dele, o Águia consegue 2 vitórias, ainda não convenceu, né, um time que erra muito na tomada de decisão, mas foi um bom jogo, ele teve bastante rodagem do seu elenco,
um jogão lá entre Águia e Caeté. É, um jogo que colocou frente a frente duas das melhores equipes do campeonato. O Águia, que tem um dos melhores elencos da competição, e o Caeté, que dentro de campo é uma das melhores equipes que a gente tem hoje. E foi um jogo muito bom, um jogo muito franco também lá em Marabá, né? O Águia conseguiu vencer aí com um gol do Elielto, o Matheus Sodré chegou, deu uma outra cara para o time, também para o ambiente interno ali do Águia, que a gente tinha informação de que o ambiente com o Rafael Jacques não era muito bom, e isso acabou atrapalhando muito o início de competição da equipe do Águia, e o Matheus retorna, tem aquela confiança de novo para o elenco, metade dos jogadores já trabalharam com ele no ano passado, foram campeões paraenses com ele no ano passado, e aí estabiliza as coisas, o Águia consegue duas vitórias em sequência, engrena de vez no campeonato, entra de vez no campeonato e mais uma vez se coloca aí como forte candidato a chegar a uma semifinal de Parazão e quem sabe chegar numa final. Caeté, um resultado dentro da normalidade, porque enfrentar um Águia lá em Marabá não é tarefa muito fácil. A gente lembra que no ano passado o Remo foi lá, perdeu. O Paysandu foi lá, também não conseguiu vencer, mas esse ano o Paysandu foi a única equipe que conseguiu pisar no Zinho e vencer a equipe do Águia. Então não é uma tarefa muito fácil, mas o Caeté chegou, fez um jogo duro lá, um jogo muito disputado e fica aí para a sequência da competição. O Águia cada vez mais forte e o Caeté também com o Arthur Oliveira já estabilizado para chegar numa segunda fase de Parazão. Sim, chamou muita atenção ontem, né, do Águia de Marabá com seus jogadores de segurança. O Alan Maia, o Davi Cruz, Bruno Limão foram os homens de decisão para esse Águia de Marabá. Me surpreendeu, além de titular e lateral mesmo, né, para o Alan Maia ontem. Quem também surpreendeu foi o Di Maria, que entrou muito bem no jogo. Bom, hoje de manhã teve Tuna e Canaã. A Tuna venceu o Canaã por 1-0 com gol de Gabriel Furtado, um menino que entrou e fez o gol e fez o urso, meus queridos, de John Kennedy. Sim, isso mesmo. Foi um jogão de bola lá no Souza, nossa equipe estava lá de manhã, e um jogo em que a Tuna buscou a todo tempo a vitória, né, importante dentro de casa, uma Tuna que vem crescendo no campeonato. Se eu tiver que fazer uma aposta, eu coloco na semifinal do Parazão, Remo, Paysandu, Tuna e Águia. Para mim são as quatro principais equipes do campeonato hoje. A Tuna com o Júlio César, ela não teve um início muito bom, mas ela veio evoluindo rodada por rodada. Hoje a Tuna é uma realidade no campeonato, está ali brigando por posição em cima com Remo, Paysandu e agora a equipe do Águia. E o Júlio César conseguiu dar o encaixe para esse time, né? Quando o Jonathan Chula não faz gol, tem agora o Gabriel Furtado chegando e decidindo. Os seis últimos pontos da Tuna são na conta do Gabriel Furtado, né? Então, assim, é um jogador que, como tu lembrou o John Kennedy na comemoração e também saindo do banco para decidir o jogo, né? Foi um cara que, contra o Remo, ele saiu do banco, fez o gol, deu a vitória para a equipe da Tuna no Baianão. E hoje, mais uma vez, saiu do banco, foi lá e deu a vitória para a Tuna. É um time que está muito estruturado com o Júlio César, que está evoluindo rodada após rodada. E a tendência é essa Tuna já na próxima rodada conseguir garantir uma das quatro primeiras vagas para a próxima fase. Lembrando que os quatro primeiros decidem em casa as quartas de final. Exatamente. Bom, hoje também teve Castanhal e Tapajós. O Castanhal venceu por 2-0. Bragantino e Santa Rosa. O Santa Rosa venceu por 1-0. Foi o placar da rodada, 1-0. E Remo e São Francisco foi adiado, porque o Remo joga pela Copa do Brasil agora terça-feira, dia 20, né? Então foi adiado para o dia 28. Eu vou pedir para a nossa diretora a tabela de classificação. Antes de tu jogar a tabela aqui, a gente já fala dela, mas chama atenção, o Castanhal se reabilitando com o Emerson Almeida, sim, venceu a primeira no Parazão, jogou o Canaã para a Lanterna, o São Francisco também entrou na zona de rebaixamento, com um jogo a menos, importante ressaltar. E chama atenção o Santa Rosa chegando na sexta colocação, engatando aí a segunda vitória na competição. E o Bragantino aparentemente vem vindo numa ladeira abaixo, perdeu para o Paysandu, poderia ter vencido o jogo na Curuzu, não venceu, perdeu e agora perde em casa para esse Santa Rosa. Engraçado, né? O Santa Rosa que não começou muito bem, mas está engrenando aí no campeonato, tá, né? Sexto na sexta colocado, colocação. Se a gente fizer uma conta aí, tem mais seis pontos para serem disputados. O Santa Rosa pega a Tuna no próximo jogo, se eu não estou enganado. É jogo brigando lá em cima, a Tuna segunda colocada hoje. Se vencer a Tuna, o Santa Rosa já garante uma vaga nas quartas de finais e permanece para o ano que vem também no Campeonato Paraense. Então, essa é uma equipe que está chamando atenção. Rodrigo Reis, apesar do início ruim, conseguiu já dar uma evolução na equipe, dar uma liga, fazer a equipe se estabelecer. E o resultado hoje lá em Bragança mostra muito bem o que é o Santa Rosa a partir de agora no campeonato.
É isso mesmo. Bom, o Paysandu segue líder do campeonato com 16 pontos. A Tuna vem logo em seguida com 12 pontos. O Remo com 10. A Águia, quarto lugar, com 9 pontos. Caeté, 8 pontos. Santa Rosa, sexto lugar, 8 pontos. 7, Bragantino, 6 pontos. Oitavo lugar, o Cametá, com 6 pontos. 9, o Castanhal, com 5 pontos, que estava na lanterna e hoje conseguiu sair. Décimo colocado, Tapajós, com 5 pontos. 11º, São Francisco, com 4. E 12º, Canaã, com 3 pontos, que ainda não teve uma vitória no campeonato. Se a gente fizer um exercício rápido, Paysandu e Tuna já garantiram vaga na segunda fase. Porque o Castanhal, que é o nono, tem 5. Com 6 pontos, ele chega a 11, a Tuna tem 12. Então, Paysandu e Tuna já passaram. Remo com 10. Se empatar com São Francisco, o Remo também já garante vaga na próxima fase. E aí, do Águia para baixo, eu acho que o Águia também já garantiu essa vaga na segunda fase, porque aí... As quatro equipes que você destacou. Que já passaram. Paysandu, Tuna, Remo e Águia. Do Caeté até o Tapajós, ainda tem jogo nessas duas últimas rodadas do campeonato. Isso, a gente ainda vai ver como vai se definir. A próxima rodada, jogos muito interessantes. O Canaã, que está brigando para não cair, vai enfrentar o Paysandu. Remo enfrenta o Águia de Marabá. Tune Santa Rosa e por aí vai. Muito obrigada pela sua audiência. Esse foi o Papo da Rodada. Júnior, muito obrigado. Valeu, volte muito obrigado. Sempre aqui com a gente. Só chamar que eu volto. Bom, muito obrigada pela sua audiência, por ter ficado aqui com a gente. A gente volta no próximo Papo da Rodada, final de semana que vem, domingo. Beijo. Da Amazônia, onde os serviços públicos inexistem. E os médicos e enfermeiros da embarcação constituem a única esperança de ajuda. Esta edição do Matéria de Capa...